Fala pessoal, boa noite, tudo bem? Estamos aqui mais uma live da Oficina Escola, sejam bem-vindos. A gente está aqui direto de Duque de Caxias para fazer uma live bem bacana para falar do nosso curso online Inverter. Hoje o tema da nossa live vai ser tecnologia Inverter e a gente vai tentar abordar alguma coisa bem bacana que é relacionada a pensar, né? Pensar tira a gente de alguns apuros aí. Eu sei que a correria do dia a dia, essa loucura, a gente tenta aí resolver o problema, mas a gente conseguiu ver que pensando às vezes até no sol quente, parar para beber uma água, costuma resolver alguns problemas. E é a metodologia que a gente tem aqui na Oficina Escola, que é pensar para resolver os problemas. Bom, eu queria primeiramente pegar aqui o meu lembrete, né, porque a cabeça é muita informação para a live. E algumas lembranças aqui. Coloca aí nos comentários aí qual cidade você é, né? Qual cidade você está aí junto com a gente, participando. Queria agradecer a todo mundo que já está aí presente nessa live, a gente faz com muito carinho. Agradecer a toda a equipe aí do marketing, o pessoal que deu suporte para a gente, para poder fazer essa live bem produtiva. Bom, vamos lá. Eu queria que vocês deixassem aí nos comentários qual cidade você é. Eu não funciono com isso aqui não, velho. Na moral, eu não funciono com isso não. Rapaziada, seguinte. Deixa aí nos comentários a sua cidade. Hoje a gente vai ter uns comentários... Vai ter um sorteio de uma cadeira gamer, beleza? Eu sei que a gente veio falar de inverno, mas vai ganhar uma cadeirinha gamer. Tem um sorteio aí. Também a gente vai sortear um suporte, uma caixa de suporte da Gallant, uma cadeira gamer da Gallant. A gente queria agradecer também a participação aí da Gallant junto com a gente nesse processo da Oficina Escola. E queria também abrir aqui o nosso curso online. Hoje a gente abre a turma do curso online. Para você que não conhece, o nosso curso tem mais de 100 aulas de defeitos. Você que tem dúvida de tudo que está aparecendo no Inverter, a gente cria uma base bem forte ali no nosso curso. A gente tem mais aí, num total, num geral, de mais de 2 mil alunos. E graças a Deus o resultado está sendo bem produtivo. Outro detalhe que eu queria abordar é... A nossa live tem a finalidade técnica, mas a gente queria também trazer algo do curso para vocês, que é... O curso ele tem mais de 100 aulas, você tem 2 anos de acesso livre, você tem um link com vários manuais no Google Drive para poder acessar, você tem também o grupo no WhatsApp, e hoje, só hoje, quem comprar o curso hoje até meia-noite vai ganhar aí 30 minutos de bate-papo comigo. De maneira individual, para trocar uma ideia sobre como eu estou fazendo a parte administrativa, como eu trato o Inverter, como a gente vai elaborando, saindo aí das ciladas do dia a dia da refrigeração, né? Então a gente já está muito tempo aí na estrada, lógico que tempo não conta muita coisa, o que se passou, passou, o negócio é daqui para frente, mas assim, vai ganhar 30 minutos e eu estou rezando aqui, estou orando para não falar mentoria, porque mentoria é muito coach, né, velho? Mentoria não, é um bate-papo de 30 minutos. Quem comprar o curso hoje até meia-noite, os 25 primeiros vão ter ali um bate-papo comigo, que vai bater aquele papo, aquela conversa fiada de pendurador, que pode ser produtivo. Então, os 25 primeiros que comprarem o curso hoje vão ganhar aí esse bate-papo ali de 30 minutos. A gente vai marcar uma agendazinha para trocar uma ideia. Bom, o curso ele tem mais de 100 aulas, como eu já falei, tem link no Google Drive, a gente tem acesso ao grupo do WhatsApp para a gente interagir, certificado. E por que a gente decidiu botar dois anos de acesso? Porque se a gente botar um acesso vitalício, o cara sempre vai empurrando com a barriga. E a gente quer pessoas aqui que querem estudar, a gente que quer evoluir. Então 2 anos é tempo mais que suficiente para a gente avançar. Então, 2 anos, esse é o tempo que você tem máximo. Na verdade, a gente quer que você termine isso quanto antes para que a gente possa avançar. Vários problemas vieram agora nessa onda de calor. Na rede social, no Instagram, no Facebook, no WhatsApp. Vários problemas. Como a gente resolveu esses problemas? Dando dica, vai ali, vai aqui, por situações que a gente já vivenciou. Mas eu posso te afirmar, grande parte das pessoas que chamaram eu, o Valdemir, o Mauro, o Pedro, nas redes sociais, pedindo algum auxílio com máquina Inverter, esse auxílio já está na plataforma. Se essas pessoas que nos chamaram para trocar uma ideia ali na correria no campo tivessem assistido às aulas online, grande parte desse pessoal tinha resolvido os problemas em campo. Inclusive, vários alunos nossos mandaram feedback, ó, Job, consegui resolver. Então, você que é experiente, que já trabalha na área, o curso é para quem gosta de estudar, para quem quer avançar. Tem várias metodologias que a gente desenvolveu aqui, teste, algumas dicas. Então, pode te ajudar no campo. Outro detalhe importante
é que esse pessoal que chama a gente, né, para trocar essa ideia e ajudar ali na, no Instagram, no Facebook, na rede social, é, mesmo que você tenha vontade de fazer o presencial, é benéfico você comprar um online. Por quê? O online ele vai criando um alicerce para você e quando você vier no presencial, isso já serve como uma base para você exercitar aqui. Hoje a gente vai ver algumas máquinas aqui ao vivo, a gente vai fazer alguns testes, algumas analogias bem legais, mas esse curso online, por mais que você tenha vontade de fazer o presencial, vale a pena fazer. Job, eu não tenho tempo. Cara, coloca no carro. Eu mesmo vou no carro escutando um podcast, escutando refrigeração, escutando aula de inglês. Então, o time do trânsito que a gente perde muito, você bota no carro, vai assistir a aula online, vai captando aquela mensagem e isso pode te ajudar no campo. Ó, só no ano de 2023 foram vendidos em cerca de 4 milhões de máquinas inverter. No ano de 2023. Se estendendo esse dado aí desde 2018, 2019, cara, a gente tem para mais de 10 milhões de máquinas inverter na rua. E aí eu te falo, nesse verão tá todo mundo começando a apresentar os seus devidos problemas. Então essa é a hora de você se aproximar da tecnologia, tá próximo ali para poder resolver e a gente pode te ajudar, cara. Lógico, é uma via de mão dupla, né? Você tem que se esforçar daí e a gente vai tentar entregar o melhor resultado daqui. Beleza? Tem alguma pergunta aí da galera? Alguém quer tirar alguma dúvida? Deixa eu aquecer aí, ver se tem alguma dúvida do pessoal pra gente poder trocar uma ideia. Ó, aparece com venda temporariamente encerrada. Boa, Júlio! A partir de agora, o carrinho já vai ser aberto e até meia-noite vai estar disponível aí para poder você fazer a compra. Outro detalhe, tá? A gente tem a compra no cartão de crédito, a gente tem a compra à vista, que você tem desconto, e a gente tem também hoje o lançamento da compra no boleto. Então você aí que não tem cartão de crédito, se informa, eu vou botar um QR Code daqui a pouco aí, não tá pronto não, né? Daqui a pouco eu vou botar um QR Code aí para você entrar em contato com as meninas aqui, e se você quiser comprar no boleto, você negocia com elas que tem como. Beleza? Tem mais pergunta aí, Maurão? Vamos nessa. Seguinte, queria já trazer uma máquina ali para a gente conversar. Deixa eu ver se faltou alguma coisa aqui. Eu não funciono, mas às vezes precisa, né? Beleza. Não tem nada não. Vamos falar de máquina, que é o que interessa. Bom, a gente vai trazer uma máquina aqui agora. Beleza? Dá só um minutinho para a gente aqui. Galera que tiver dúvida aí, pode colocar aí no comentário, hein? Fica à vontade aí. Vamos ver se a gente se enquadra aqui. Vamos trazer uma máquina aqui, beleza? Vamos lá. Deixa eu enquadrar ela aqui. Isso. Pronto. Beleza. Tá aparecendo bem aí? Show. Vou ligar essa máquina aqui no 220, uma máquina bem comum de mercado. Deixa eu afastar aqui minha bancadinha. 220. Pedrão, minha luva e meu óculos está aí? Vamos lá. Liguei meu equipamento. É um equipamento de 12.000 BTUs. Beleza? Um condensador barril. Bem comum esse condensador. Esse condensador ali, ele está presente no nosso dia a dia aí. E vale ressaltar, tá? Um condensador barril, ele tem geralmente uma pressão de alta mais elevada, porque a área de troca do condensador redondo é uma área menor. A minha câmera é aquela ali? Aí é aquela ali? Show! Ela tem uma área de troca menor. Consequentemente, esse condensador trabalha com pressões de condensação maior. Beleza? Deixa eu botar o óculos aqui. Ela trabalha com pressões de condensação maior. Mas olha só, vamos pensar junto. Eu vou ligar esse equipamento aqui, tá? Deixa eu ver se o disjuntor tá ligado aqui. Só um minuto. Tá ligado. Vou ligar esse equipamento aqui. E é o seguinte, vou botar no modo refrigeração. Já tá em 17 graus. Beleza? Já tá em 17. Vamos aguardar um minutinho aí, porque essa máquina veio com reclamação do cliente. E a gente vai começar agora a tentar avaliar o que pode acontecer. Eu já vou adiantar para vocês aqui.
esse equipamento, a reclamação do usuário era: Job, eu ligo o equipamento e nada acontece, ele não climatiza, só fica na ventilação. E aí eu queria que vocês me ajudassem aí no comentário, beleza? Me ajudem aí no comentário. Esse equipamento ligou, funcionou a ventilação e ele não me deu sinal de vida nenhum. Não entrou a climatização, não funcionou. Nesse caso aqui agora, vamos supor que eu já estou 10 minutos aguardando aqui e não apresentou nada, continua sem funcionar. Qual caminho você seguiria? Bom, sol quente está na cabeça, o cliente está perguntando se vai funcionar ou não. Qual caminho você seguiria se essa máquina não funcionasse da maneira que é? Ventilação funcionando, condensador parado, morto, não dá nem sinal de vida. Qual o caminho que você seguia? Vamos ver se tem algum comentário aí, se alguém pode ajudar. Bom, para raciocinar. Vamos supor, muita gente chega na máquina e começa aqui: Job, eu vou chegar no equipamento e vou começar a desmontar a condensadora. Então, tá ventilando aqui, vou ver se está chegando energia lá na Conde. Bom, se não tivesse chegando energia na condensadora, você concorda comigo que geralmente apresentaria um erro de comunicação? Porque é o seguinte, se está chegando alimentação aqui, essa máquina é alimentada pela condensadora. Essa condensadora manda energia para o evaporador, esse 220 está chegando aqui. Se não tivesse chegando alimentação na placa lá, ela teria nesse momento um erro de comunicação. Por quê? Se não tem vida na placa, as duas precisam, mesmo só energizadas, se comunicar. Se a máquina não parte e está falha de comunicação, apresentaria aqui. Job, pode ser o cabo? É aí que você tem que pensar. O cabo daria erro de comunicação. Um fusível rompido na condensadora daria erro de comunicação. Qualquer problema na unidade externa relacionada à nossa eletrônica daria um erro de comunicação. A não ser que você tivesse um problema onde tivesse, por exemplo, o compressor tenta partir e não parte. Aí é uma outra situação. Nesse caso aqui, o ventilador não entra, o compressor não entra. Então, nesse caso, a gente começa a pensar do que pode ser. Bom, raciocina comigo. O que pode fazer esse compressor ligar? O que pode fazer esse compressor acionar? E aí a gente fica pensando, pô, para que eu vou desmontar a condensadora? Vale a pena? Tem alguma situação que vale a pena eu desmontar essa condensadora? Me diz aí. Galera, tá meio devagar hoje nos comentários, bota o comentário aí, ó. Ó o Fagner aí, tá colocando aí, ó. Cabo de comunicação. Se fosse o cabo de comunicação, me daria um erro de comunicação entre as unidades. Eu estou nada mais nada menos usando a lógica do equipamento. Se tivesse rompido, daria erro de comunicação. Se tivesse não chegando 220 na Conde e sim na EVAP, erro de comunicação. Se fosse um fusível na condensadora aberto, erro de comunicação. Agora, se a condensadora não dá, se a evaporadora não apresenta nenhum código de erro e a condensadora não dá nem sinal de vida, bom, vamos pensar. Ó, o Guilherme Soares botou uma pergunta bem legal aqui, ó. Vendo se a EVAP está mandando sinal. Bom, concorda comigo, Guilherme, que se ela não tivesse mandando sinal, eu teria um erro de comunicação, que é o que a gente está batendo na tecla? Muita gente fala assim: Job, mede o sinal da placa para a condensadora. Bom, o fato de estar mandando pulsos elétricos para a EVAP ou pulsos elétricos da Conde, daquele que a gente pega do aterramento e bota no sinal, esses pulsos elétricos não quer dizer que a minha comunicação está ok. Eu posso ter uma interferência, eu posso ter uma falha, mesmo acontecendo esse pulso elétrico. Então a gente tem que ficar ligado. Quando dá um erro de comunicação, aí sim a gente iria no cabo. Nesse caso, não dá erro de comunicação. Ó, o meu amigo Alex Lima tá colocando aqui, ó, eu iria no capacitor. Numa máquina convencional, eu também iria no capacitor. Mas nesse caso, essa máquina, ela só tem capacitor para o ventilador. Se fosse o capacitor do ventilador, o meu compressor partiria e o meu ventilador não. Consequentemente, o que iria acontecer? A máquina ia desarmar por alta pressão. Então a gente descarta o capacitor. Tá vendo como é que vai surgindo as eliminações? Isso, às vezes, dá total resultado no cliente, porque você está parando para analisar. Muita gente que eu conheço chegava aqui, ó, e desmontaria logo a máquina toda. Calma, bota a bola no chão,
Vamos pensar como a máquina funciona. Ó, oh, meu amigo Marcílio Divino, tá aí, ó. Troca o sensor de ambiente da condensadora. Boa! Por quê? Geralmente, esse sensor aqui, ó, que tá aqui, ele tem uma resistência ômica e ele manda uma informação para a placa. Vamos supor que essa máquina tem uma temperatura de trabalho de até 45 graus externo. Ou seja, essa condensadora pode trabalhar somente até 45 graus lá fora. Se esse sensor estiver fora da faixa e está mandando uma informação que está 50 para a placa aqui fora, essa máquina não vai funcionar. Então aí sim, Marcílio, um sensor de temperatura da unidade externa pode inibir o funcionamento da máquina sem dar código de erro. Porque existem três tipos ou um pouquinho mais de erro de sensor. Sensor aberto, daria erro do sensor aqui. Sensor em curto, daria erro do sensor aqui. E a falta de tensão de 5 volts da placa, também geralmente daria erro de sensor aqui. Não está acontecendo nenhum dos três, mas aí tem o quarto erro. Qual é o quarto erro? É o sensor tá mandando uma informação errônea para a placa, que é o que está acontecendo não nesse sensor, mas sim no sensor de temperatura ambiente. Nesse momento, essa máquina aqui, o evaporador, está recebendo uma informação que a temperatura ambiente está abaixo da de set point. Então eu botei em 17. Se o sensor estiver mandando a informação para a placa que aqui está 15, esse compressor não vai partir nunca. Mas eu preciso raciocinar para chegar nessa linha e não sair desmontando a máquina. No inverter, se a gente for na força, a gente não vai conseguir resolver. A gente tem que usar a lógica, beleza? Para poder chegar num diagnóstico, ser mais assertivo. Tem placa eletrônica, tá energizada, se você manusear errado, você fecha um curto. Então, pensar é o melhor caminho. Ó, o Thermo Plus Refrigeração botou aí, ó, sensor de temperatura fora da faixa. Exatamente. Eu já vi gente condenando placa, eu já vi gente falando que é erro de comunicação, eu já vi gente falando que é o cabo. Se fosse a placa, se fosse o cabo, apresentaria um autodiagnóstico, que é o código de erro. Cuidado com a informação de código de erro. Por exemplo, na Midea, o código de erro é 1, pode ser erro de EPROM. E nas outras máquinas de Midea, é 1, pode ser erro de comunicação. Da onde vem essa informação do código de erro? Você precisa saber se esse código de erro está bem embasado. Da onde vem? Vem do manual da máquina mesmo? Porque alguns fabricantes usam o mesmo erro para vários defeitos. Aí você tem que estar ligado. Dependendo do modelo do equipamento, você pode estar usando o E1 achando que é EPROM, mas na verdade é erro de comunicação. Na verdade, você pode estar vendo o E1 achando que é erro de comunicação e é erro de EPROM. E esse autodiagnóstico pode te levar para um caminho totalmente o inverso do que você tem que buscar. Beleza? Vale ressaltar, senhores, essa máquina é uma máquina que tem ventilador AC na EVAP, ou seja, tem capacitor. Ela tem motor AC na condensadora, também tem capacitor. E somente o compressor é de rotação variável. Então, se der um problema no ventilador aqui no condensador, pode ser o capacitor. Se der um problema no ventilador do evaporador, pode ser um capacitor. Ou seja, não é porque é inverter que o motor do ventilador é inverter. Você pode pegar vários tipos de modelo. Beleza? Vários tipos de modelo. É, vários modelos diferentes. Tranquilo? Pessoal, tem alguma dúvida aí, Maurão? Alguém quer perguntar alguma coisa? O pessoal está meio devagar hoje. Vamos lá. Nessa condensadora aqui, beleza? Vamos supor que eu enclausure ela. É muito comum o pessoal meter a condensadora em qualquer lugar, né? E aí, esse enclausuramento, inicialmente, não vai apresentar um código de erro. A gente tem que ficar ligado nesse ponto. Máquina inverter vai resistir o máximo possível até apresentar um código de erro. Código de erro é a última instância. Nesse caso, uma máquina inverter, ela vai tentar aumentar a velocidade do ventilador se o ventilador for BLDC. Nesse caso, o ventilador não é BLDC, é um motor de corrente fixa. Ou seja, o ventilador vai ficar na mesma rotação e a pressão de alta vai aumentar. Consequentemente, se a pressão de alta aumentar, tem um sensor na serpentina. E esse sensor na serpentina, o que vai fazer?
vai diminuir a rotação do compressor por alta temperatura do condensador. Numa máquina convencional, ia funcionar até desarmar pelo térmico. Já na inverter, não. Ela não vai apresentar código de alarme inicialmente, vai reduzir a capacidade para tentar se corrigir, e se ela não conseguir se corrigir, na última instância, ela vai apresentar um código de erro relacionado à alta temperatura. Beleza? Tem uma colocação aí, deixa eu ver, ó. O Matheus Costa Dias. Fala, Matheus, beleza? Instalei uma Midea inverter nova, 9.000 BTUs, e não parte a condensadora, olha aí. Se não parte a condensadora, o que que você pode fazer inicialmente? Eu falei aqui que a gente tem que pensar. Nesse caso aqui, eu já matei o problema, poderia matar o problema sem nem pisar na unidade externa. Mas tem um detalhe importante. Vamos supor que eu queira desmontar a parte externa para ver a parte elétrica. Isso é coerente? Faz sentido? Bom, nesse caso sim. Se você desmontar a parte elétrica ali para tentar identificar algum código de erro na condensadora, aí faz sentido. Por quê? Existem alguns equipamentos que apresentam código de erro na condensadora primeiro e só depois vai apresentar na evaporadora. Então, Job, minha máquina não parte. O Matheus está aí com uma máquina que não parte. Primeiro passo, vai lá, abre a tampa da condensadora e verifica se no LED da condensadora está indicando algum código de erro. Tá tudo bem? Cuidado que essa máquina da Midea, ela fica piscando, mas não é erro. Aqui esse é o status de funcionamento normal. Beleza? Se tiver um erro, um piscar intermitente, aí já pode ser um erro. Aí baixa o manual, vê esse número de piscada, vê qual é o erro e toma uma ação. Nesse caso aí, você vai verificar. Se tiver tudo ok, aí você vai para os sensores de temperatura. Por quê? Porque tem histórico de sensores de temperatura com problema nesse equipamento. Alguns casos. Então, vale a pena medir a resistência ômica do sensor para saber se ele está mandando a informação certa. Beleza? Bom, tem mais uma pergunta do Ciro aí. Fala, Ciro. Tudo bem, irmão? Como é que você está? Vamos lá. Job, se o sensor está mandando a informação que a temperatura está abaixo da de set point, então ela não vai mandar sinal para a condensadora? Boa, Ciro. Vai mandar o sinal, mas aí tem um detalhe importante. O sinal que ela está mandando para a condensadora é o seguinte: condensadora, não precisa funcionar porque aqui está climatizando. Ela não cortou o sinal. Cortaria um sinal se fosse um on-off. Um on-off é um relé, contato seco. O sensor informou que está quente, pic, fechou o relé, acionou o compressor. Beleza, na inverter não. Na inverter essa comunicação acontece o tempo todo. A evap manda para a conde manda para a evap. Basta energizar a máquina. Nesse caso, ela continua mandando sinal para a condensadora, mas o sinal está dizendo, não precisa ligar o compressor, aqui dentro já está climatizado, beleza? Então o sinal está sendo enviado, porém com uma informação que ele não precisa ligar. E isso não é um erro para a máquina. Para a gente é, porque está quente aqui, mas para a máquina nesse momento, ela está numa condição normal, beleza? Cristiano Teixeira. Boa, Cristiano. Sensor de temperatura? Sim. Pode ser o sensor de temperatura, pode ser o sensor de serpentina, pode ser o sensor de descarga. Porém, basta que esse sensor com a máquina desligada esteja mandando uma temperatura acima do que é aceitável pela máquina. Por exemplo, vamos supor que essa máquina está desligada, mas o sensor de descarga já está mandando a informação que está 110 graus para a máquina. Quando você apertar o botão, a máquina já vai falar assim, opa, está 110 graus. Ou ela vai dar um código de alarme relacionado à alta temperatura, ou ela não vai nem funcionar, porque a 110 graus não tem que funcionar. Então pode ser um sensor de serpentina, de descarga também. Beleza? Ó, ótima pergunta do Felipe Serra. Job, onde eu encontro as faixas ômicas dos sensores? Cara, geralmente, todo fabricante tem essa tabela de resistência ômica de sensor e temperatura. A Midea fornece, a LG fornece, a Fujitsu fornece, a Daikin fornece. Basta você consultar o fabricante e, de preferência, pelo modelo da máquina. Vou dar alguns exemplos aqui.
Fujitsu na evaporadora usa um sensor aqui na serpentina de 50K ohms a 25 graus. Daikin usa um sensor de temperatura ambiente de 10K. Elgin usa sensores na condensadora de 20K. LG, sensor de ar, que é o sensor de temperatura. Qualquer sensor de ar, o de fora, o de dentro, é 10K. Sensor da LG de serpentina, de tubo, 5K. Tá vendo como é que vai mudando? Sensor de descarga da máquina LG, 200K. Sensor de descarga da Samsung, OLP, 200K. Tudo isso relacionado a 25 graus Celsius de temperatura. Então, cada fabricante tem a sua tabela de resistência e temperatura. E a gente tem que buscar. Beleza? Pronto, vou para a Priscila ali. O que leva o fabricante a pôr um sensor fora da faixa? Boa pergunta, Paulo. Na verdade, o fabricante ele não coloca um sensor fora da faixa. Na verdade, esse sensor já está avariado. Esse sensor ele pega transporte, ele pega fabricação, ele vem da China, ele vem da Coreia, ele vem de tudo quanto é lugar, sofrendo já as variações de temperatura. E aí pode ser que algum sensor dê problema. E aí nesse momento, você tem ali um problema que pode acontecer. Quer um exemplo? Esse sensor aqui da Midea, em alguns casos ele vinha para cima. E aí esse sensor para cima, a água entrava aqui e ficava água dentro do sensor. Essa água evaporando retira calor do sensor, danifica o próprio sensor. Então essa água que ficava ali, que pega da chuva na unidade externa, fazia o sensor ficar fora da faixa. Eu já peguei situações de você pegar a água e virar a água, a máquina partir. Já peguei situações de a água também danificar o sensor. Então não é que o fabricante ele colocou de maneira proposital, é que de fato o sensor nesse translado aconteceu ali uma variação nele, uma fadiga, algo do tipo, que veio a dar algum problema, beleza? Deixa eu ver aqui, ó. Tinha uma linha da Midea que vinha de fábrica com sensor externo virado para cima, exatamente o que eu falei agora, beleza? Legal. Bota aí, tem uma do Brandão aí. Brandão, fala meu amigo Brandão, tudo bem? Job, beleza? Beleza, irmão. Máquina funciona condensador e evap. Linha de líquido gela, mas a sucção se mantém na temperatura ambiente. Pressão ok e evaporadora limpa. Boa, Brandão. Vamos lá, vamos pensar junto. Se a linha de expansão, que olha só, um detalhe importante... A linha mais fina não é linha de líquido. Eu achei durante muito tempo que era linha de líquido. Tem algumas pessoas que a chamam até de linha de líquido fria. Mas, na verdade, é uma linha de expansão. Porque depois que passou do capilar, já é baixa pressão. E já não é mais linha de líquido, é linha de expansão. Essa linha de expansão, que é o tubo de 1/4, se ela está fria e a sucção está na temperatura ambiente, ou você tem uma obstrução... Ou você tem uma deficiência, ou seja, é sinal que está chegando pouco fluido na evaporadora. Um leve congelamento na entrada e uma saída bem quente na temperatura ambiente. Isso indica uma deficiência ou uma obstrução. Só cuidado, porque a máquina inverte. Se tiver uma obstrução ou tiver uma deficiência, o compressor reduz a frequência. Consequentemente, ele não vai indicar no manômetro uma deficiência. Porque quando o compressor reduz a frequência, a pressão de baixa sobe. Aí você bota o manifold, está 120 PSI, mas não quer dizer que a carga está ok. Essa pressão é uma pressão mentirosa. Ela está 120 PSI porque o compressor reduziu. Se você desligar o equipamento, deixar o equipamento esfriar, os sensores esfriar, depois de 3, 4 horas, e ligar essa máquina, você vai ver que essa máquina vai a 100% e essa pressão vai ficar bem baixa. Isso é um indicativo muito grande de deficiência de fluido ou de obstrução. Não estou dizendo, Brandão, que é o seu caso, porque cada caso é um caso, mas eu iria por esse caminho. Na verdade, a pressão ela engana a gente. Está 120 PSI, mas é porque o compressor está trabalhando com a frequência muito baixa, aí a pressão não abaixa. Mas é muito provável de você ter pouco fluido no evaporador. Beleza? Boa, galera. Tá mandando pergunta aí, estamos aquecendo. Vamos embora, manda mais pergunta aí. Ó, o Vargas Climatização. Fala, Vargas, beleza? Job, e quando parte a unidade externa, porém o compressor não consegue atingir os 100% e esquenta muito a condensadora? Boa! Olha só, vamos trazer esse relato junto.
Você concorda comigo que se esquenta muito a condensadora, essa pressão de alta está mais alta do que deveria? E isso pode ser um fator que esteja restringindo o compressor aumentar mais. Se o compressor reduzido, o condensador já está muito quente, imagine se o compressor aumentar a frequência, vai ficar mais quente ainda. Então pode ser condensador sujo, Job, mas o condensador está limpo, o condensador engana. Aparentemente ele está limpo. Se você jogar a bomba jet, sai aquele caldo preto. Tem um outro detalhe, beleza? Pode ser que a máquina tenha ventilador do motor, motor do ventilador AC, que é corrente alternada, e tenha capacitor ainda. Máquina da LG tem capacitor no condensador 9, 12 mil. Se o capacitor baixar a capacitância, o ventilador gira fraquinho e aí a pressão de alta aumenta. Se a pressão de alta aumenta mais do que deveria, o sensor de serpentina entende que está muito quente e manda o compressor diminuir a frequência. Diminuiu a frequência porque o condensador está muito quente. Então a máquina vai se proteger. Se fosse uma máquina on-off, desarmaria por alta. Uma inverter, vai reduzir a frequência para ela não ter que desarmar. Beleza? Boa! Porra, aí quando a galera manda pergunta, a parada fica milhão, meu irmão. Aí é o veneno. Ó, Job, pelo fato dela estar em comunicação o tempo inteiro, o consumo pode aumentar ou mesmo assim é mais indicado que a convencional? Porra, boa pergunta, cara. Na verdade, quando você está em comunicação em tempo integral, a placa está funcionando. Porém, essa placa que está em funcionamento é só o circuito de baixa que está funcionando. Microcontrolador, optoacoplador. Cara, coisa que é absurdamente pouco relacionada a consumo de energia se você for comparar com o convencional. Mas um pensamento bem bacana teu. Por exemplo, a TV em stand-by consome. O micro-ondas em stand-by consome. Porém, é um consumo teoricamente irrisório. Mas assim, essa comunicação não é algo que vai impactar de maneira incisiva a tua conta de energia. Beleza? Obrigado pela pergunta aí. Tem aí, ó, grande professor Rafael Ferreira tá aí com a gente. Sensores de 10 kohms são todos iguais ou tem curvas diferentes? Obrigado, professor. Obrigado pela pergunta aí. Eu que ensinei refrigeração pro Rafael Ferreira. Para quem tá assistindo aí, ele não sabia nada, aprendeu comigo. Um grande abraço, professor. Os sensores de 10K, professor, bem lembrado. Você tem os sensores PTC, que é aquele, se você aquece, a resistência sobe. E vocês têm o sensor NTC, que é aquele que você aquece, a resistência diminui. Então, essas temperaturas mudando, a resistência muda. Então, olha só, você tem um sensor que tem de 10K a 25 graus, beleza? Esse sensor a 10K a 25 graus, se você mudar para 30, ele vem para 8K, ou seja, NTC. Subiu a temperatura, diminui a resistência. Outro sensor de 10K, pode ser que ele esteja 10K a 25 graus, mas você suba a temperatura para 30 e ele vem para 5K ao invés de 8, ou seja, a curva é diferente. Então, por isso que em máquina inverter, pelo amor de Deus, comprem o sensor do modelo do equipamento. Se você comprar um sensor que é paralelo, que não tem procedência, você pode ter um problema seríssimo, porque na tua cabeça você trocou o sensor, está resolvido, mas na verdade não, ele está mandando informação errônea para a placa e pode fazer a máquina até se proteger e dar baixo rendimento por uma resistência, por uma curva diferente. É difícil, mas pode acontecer. Beleza? Bom, pergunta aí do Aleph Jardim. Grande Aleph, obrigado aí, meu irmão, pela presença. Ó, galera, o carrinho já está aberto do curso? Ó, galera que tiver aí esse QR Code de quê mesmo? Do curso? Galera, essa galera tá muito boa. Os caras estão entregando a live e ainda estão aqui no QR Code, ó. Olha o QR Code aqui, ó. Pô, tô me sentindo Luciano Huck aqui, mano. Pô, QR Code na tela. Esse QR Code, para quem tá na live, o curso é R$599, ele parcela em até 12 vezes, beleza? E com esse QR Code aí você vai ter R$100 de desconto, meu. Os caras são a mãe mesmo, né, mano? São 10, ó. R$100? 10 vezes. 10 vezes sem juros. Ah, são 10 vezes sem juros. Desculpa, no cartão é 10 vezes sem juros. E o QR Code é para quem comprar até meia-noite, você tem aí R$100 de desconto, 2 anos de acesso para conteúdo a milhão, meu irmão. Num verão desse, pelo amor de Deus. Cara,
Quem não gostar do conteúdo, a gente, vocês sabem, quem conhece o nosso trabalho sabe que a gente leva isso muito a sério, que o conteúdo tem que ser estudado, não tem fórmula mágica. A gente quer quem estuda. Se você não quer estudar e tem preguiça ou não tem tempo, cara, não compra, vai jogar dinheiro fora. Agora, se tá querendo avançar no inverter no verão, cara, cai para dentro, compra o curso que eu sei que eu consigo ajudar com esse conteúdo. Fala aí, Maurão. Cupom. O cupom da Oficina 100, esse é o código que tem que digitar lá. Então você clica aí no cupom, vai ganhar R$100 de desconto e os 25 primeiros que comprar, vai ter aquele bate-papo que eu não vou chamar de mentoria, porque eu não sou coach, beleza? Nada contra coach, mas eu sou um pendurador metido a besta, beleza? Bom, vamos lá, grande Pedro Leonel tá aí com a gente. Job, todos os equipamentos que são 100% inverter, são mais econômicos, mesmo na prática, em relação aos outros fabricantes? Bom, eu não atrelo, Pedrão, a economia somente à confecção do equipamento. Vou dar um exemplo, máquina Fujitsu, é uma máquina 100% inverter, ou um Multi da LG, que é 100% inverter. Ele é uma máquina 100% inverter, que é muito econômica, porém, tem um sistema de controle muito eficaz. Mas se você botar ele mal dimensionado, esquece. Então o dimensionamento do inverter, a capacidade do equipamento estar junto com a carga térmica, você selecionar o equipamento vai ser o fator principal para essa economia de energia. Por exemplo, numa máquina 9.000 BTUs, num quartinho de 9 metros quadrados, se você botar uma máquina 100% inverter e uma máquina com capilar, pode ser que essa diferença seja muito pequena pelo método de uso. O cliente só usa para dormir. Máquina inverter é vantajosa quando você usa muito. Por exemplo, quer ver onde você tem que avaliar muito onde você bota a máquina inverter? Igreja, onde o tempo do culto é limitado, 3, 4 horas de culto, 3 vezes por semana. Você vai tirar todas as máquinas convencionais, vai investir um dinheiro gigante na igreja com máquina inverter e esse resultado, esse payback de eficiência energética não vai acontecer nem tão cedo, porque não é utilizado com frequência. Agora, você pegou um salão de festa, mesma coisa. Salão de festa usa sexta, sábado e domingo, período de 4 horas. Para você ver essa diferença de investimento em eficiência energética é muito difícil. Agora, pegou um mercado, pegou um banco, pegou uma agência que tem uma clínica, aí sim você tem uma carga horária elevada, uma intensidade ali na operação que vai justificar a implantação do equipamento de tecnologia inverter. Aí sim, bem dimensionado, ele vai trazer uma baita de uma economia. Então, respondendo a pergunta do Pedrão, o que vai mandar na eficiência energética é um bom dimensionamento e, claro, se for bem dimensionado, uma máquina 100% inverter e uma convencional, uma que não é 100% inverter, essa máquina que não é 100% inverter, ela pode trabalhar toda a noite com o ventilador a 100% lá no condensador. Já essa 100% inverter, caiu à noite, o ventilador reduz o consumo, chega a parar. Então o ventilador vai reduzir toda a noite, você já tem um ganho aí. Então a máquina 100% inverter, claramente ela tem um sistema de proteção maior e ela tem também uma eficiência energética mais aflorada. Mas não quer dizer que uma máquina que não é 100% inverter também não é eficiente, beleza? Bom, o Vargas Climatização está colocando aí. E quando o seu compressor não consegue subir a rampa? Pode ser vários fatores, pode ser deficiência de fluido, pode ser sensor, pode ser baixa tensão elétrica, porque baixou a tensão, aumentou a corrente. Dentro da placa, a grosso modo, tem um amperímetro, um sensor de corrente, que mede a corrente. Se a tensão baixou, a corrente aumentou. Se a corrente aumentou, esse sensor de corrente pode fazer, opa, protege aí porque a corrente está alta. Então, vários fatores. Pegou uma máquina que não foi você que instalou e ela não vai numa rampa, retira o fluido refrigerante, faz uma reoperação do sistema, pressuriza, vácuo, carga por balança e começa desse momento. Agora, se foi você que instalou, fez todos os processos, vai no sensor, vai na posição da condensadora, vai ver se o evaporador está colado no teto. Então, tudo que tiver de ruim na termodinâmica vai fazer uma máquina inverter se proteger para não gerar um dano aonde? No compressor. Por isso que é raríssimo você pegar um compressor inverter com problema. Beleza? Show? Pô, quando a galera pergunta, irmão, aí a live fica maneira. Ó,
Boa noite, Job. É o meu amigo Cleverton Silva. Um abraço, Cleverton. Galera, o QR Code está na tela, hein? Desconto tá aí. Tô me sentindo mion, meu irmão. Tô muito à vontade com esse QR Code aí. Ah, tem que olhar para aí, Priscila. Tá. Vamos lá. Seguinte, deixa eu só ler ali. Ó. Boa noite, Job. Estou com uma máquina Carre. Ela sempre dá o código EC. Que código de erro lindo é esse? Que significa falta de fluido. Mas o fluido está ok. O que pode ser? Cara, esse erro é um clássico. E quando você pegar esse erro, tu já tem que ir comemorando e já mandando a chave Pix pro cliente. Lógico que eu não atrelo conhecimento a dinheiro, não é isso. Porque olha só, erro EC, ele é justamente um indicativo de deficiência de fluido. Mas como que é gerado esse código EC? Vamos um pouquinho mais além. Consegue mostrar aqui, Pri, por favor? Olha só, eu tenho aqui um sensor de ar ambiente, beleza? E eu tenho um sensor de serpentina ali dentro. Aqui nessas, vocês sabem que tem um sensor aqui. Quando a placa eletrônica é acionada para esse compressor funcionar, vamos lá. Máquina está desligada, sensor de temperatura está a 30 graus e sensor de serpentina também está a 30, está desligado. Os dois sensores estão na mesma temperatura. A partir do momento que a placa manda ligar o compressor liga ou não liga, né? A placa já fala assim, se o compressor ligou, o sensor de serpentina tem que ficar numa temperatura abaixo da temperatura ambiente. Ou seja, o que faz apresentar o código EC é a diferença de temperatura desses dois sensores da serpentina. O sensor de ar, ele tem que estar numa temperatura acima da temperatura da serpentina, indicando que ela está fria, indicando que tem fluido passando. Se não tiver essa diferença, aí dá o código de RC. Ou seja, se não é fluido refrigerante, pode ser algum dos sensores fora da faixa, pode ser a placa que está mandando um nível de tensão diferente ou não está mandando um nível de tensão para o sensor, pode ser uma deficiência de fluido também, só que quando você bota o manifold na máquina está 120 PSI, está 120 PSI por quê? Porque o compressor reduziu. Pressão não determina a deficiência de fluido, gente. A máquina pode estar com 150 PSI e estar com deficiência. A gente tem que se atentar que a pressão não é parâmetro para determinar se a carga de fluido está ok ou não. Fica ligado nisso aí. O compressor ele vai enganar a gente. Por mais que a máquina esteja com deficiência, o compressor vai reduzir a frequência e a pressão de baixa vai aumentar. Quando você bota o manifold, a pressão está alta. Isso não é uma indicação de que não tem deficiência. Beleza? Deixa eu beber uma água aqui que eu tô falando pra caramba. Joás Marinho, grande Joás de Canaã dos Carajás, interior do Pará. Um abraço. Tem quantas pessoas aí na live? Mais de 3. Eu tô igual o Rodrigo Faro perguntando como é que tá a audiência. Vamos lá. Seguinte, Joás perguntou aí, ó, condensador inverter instalado no local com muita ventilação, ocasiona algum defeito futuro? Boa, Joás! Cara, condensador bem ventilado é só bênção, só benefício. Só tem um cuidado que você tem que tomar. O ventilador BLDC, ele é um gerador de energia. Então, quando a máquina está desligada, pode ser que essa rajada de vento, dependendo da posição do condensador, por isso que a posição do condensador de um inverter tem que ser bem selecionada também. Se ela estiver pegando esse vento, essa rajada de vento, a rotação do ventilador pode ficar tão alta que pode queimar a placa do motor. Inclusive, dependendo do motor, pode queimar a placa do condensador, porque o motor do ventilador BLDC é um gerador de energia. Ele gera tensão de acordo com a rotação. Então cuidado na hora de lavar, cuidado na hora de higienizar, porque se você fizer uma limpeza muito com rotação muito aflorada, você pode danificar a placa do equipamento ou a placa que fica dentro do ventilador, dependendo do ventilador. Beleza, Joás? Obrigado aí pela pergunta, irmão. Vamos lá. Ítalo Costa. Beleza, Ítalo? Um abraço, seja bem-vindo aí, obrigado. Já olhou o QR Code aí, Ítalo? Ó, QR Code tá aí, ó. Pode ficar à vontade, hein? Job, quem ministra as aulas do curso? Boa, Ítalo. Eu, professor Valdemir, professor Mauro e professor Pedro. A gente se divide ali nas aulas. Cara, as aulas, você... Vou dar um exemplo. Pode ficar aqui, Pri. Vou só pegar a placa aqui. Ó, nas aulas,
a gente fala principalmente da termodinâmica, que a gente acha que é o tema mais significativo, e a gente vai ver, daqui a pouco eu vou mostrar para vocês na live, que esse caminho aqui, quase todos os fabricantes percorrem o mesmo caminho. Você com um multímetro, você consegue fazer o teste dos principais componentes. Eu nunca fui um técnico em eletrônica e hoje eu consigo dar um diagnóstico na máquina. Conserto de placa é outro detalhe, mas você saber se é a placa, se é o compressor, o curso vai te dar essa ferramenta. E aí, se isso não te der como ferramenta, beleza. Xande, caiu aquela câmera ali. Vamos lá. Se o curso não te der essa ferramenta, cara, pede o ressarcimento do valor de volta. Fala isso aí, esse curso não serviu para mim não. E tá tudo certo, a gente quer que você avance, cara. Eu estou te falando, tem que querer estudar. O nosso hobby aqui é poder melhorar a vida de um pai de família. E cara, vou te falar, a gente já conversou aqui isso internamente, a gente abre esse papo de maneira bem transparente com os instaladores. Cara, o meu sonho é que esse curso fosse de graça, cara, liberasse isso para todo mundo. Só que um detalhe, de graça ele acaba perdendo o valor. As pessoas não valorizam tanto. Então, para o conteúdo, é um valor acessível, dá para poder você comprar, ver as aulas e avançar na tua cidade, na tua região, mesmo que você queira fazer o presencial. Job, eu não sei estudar online. Cara, o que não dá para ficar sem entender do inverter. Beleza? Sem entender do inverter, não dá para a gente viver mais. A gente tem muita máquina na rua inverter. Hoje, se você parar para analisar, quantas máquinas convencionais você instala e quantas inverter você instala? Numa média de 10, com certeza o inverter está acima de 5 na maioria dos casos. Beleza? Tranquilo? Então, vamos respondendo as perguntas aí. Eu consigo tirar essa evaporadora daqui? Vamos lá? Deixa eu tirar aqui. Daqui a pouco eu vou trazer uma Bida Fujitsu que está com problema também. Eu quero trocar essa ideia com vocês. Ó, para mais informações do curso, entrar em contato com 21 983 72 2344, tá? A Cássia e a Joyce aí de plantão para ajudar vocês. Esse é o número que vai ajudar quem quer comprar no boleto. Pessoal que tá sem cartão, meu cartão tá todo estourado, meu patrão, já arrebentaram tudo. Pessoal que quer comprar no boleto, entra aí em contato no WhatsApp, que tem um esqueminha de um boleto aí, você paga a primeira e parcela as duas no boleto, beleza? E facilita para a galera que está sem cartão de crédito. Eu entendo que nem todo mundo tem cartão de crédito, então a gente criou esse método aí para ajudar a galera a ter acesso ao curso, beleza? Quero saber se máquina inverter presta. Meu patrão, quando eu falei que máquina inverter não presta, eu descobri que quem prestava era eu, quem não prestava era eu. Na verdade, a máquina inverter é uma ciência magnífica e foi bom ela ter vindo, porque ela tirou a gente da zona de conforto. Na verdade, a tecnologia inverter está fazendo a gente ser profissionais melhores. A gente está evoluindo mais. A gente está melhorando como pessoa, como profissional, como parceiro, como empreendedor. Então, toda essa dificuldade que eu também tenho no inverter, esse curso não vai deixar você expert em inverter, não. Ele vai abrir uma porta para você de estudo, de ensino, para você, a partir daí, virar o inverter uma metodologia da tua vida. Todo dia tu vai ter contato com o inverter. Então, se aproximar dessa tecnologia, cara, vai ser o melhor caminho. Beleza? William Camargo. Nesta questão de rajada que você comentou, a placa do LG já tem uma proteção? Boa, William, boa pergunta. Na verdade, a máquina da LG, 9, 12 mil, nada vai acontecer, porque o motor do condensador é AC, então ele não gera energia igual um BLDC. O que alguns manuais já estão dizendo, inclusive o da LG, nas máquinas que são motor BLDC, 15 mil, multi-split, é para que você coloque a condensadora geralmente em locais abrigados. Abrigado que eu digo, por exemplo, vamos supor que eu estou numa situação aqui em cima da laje. Se eu colocar a máquina assim, essa rajada de vento vai ser mais constante. Agora, se eu colocar ela a 30 centímetros da parede, esse fluxo de vento não vai bater, porque a parede ela impede essa vazão de ar. A parede acaba inibindo isso. Então, nesse caso ali, você tem, de fato, uma proteção por posicionamento da condensadora. Então, se você pega uma máquina que tem motor BLDC na Conde, se resguarda, bota numa condição ali favorável para esse vento não pegar. Job, mas está lá no vento e nunca queimou. Cara, é difícil de acontecer, mas pode, né?
Vai que esse mês lá tu não deu dízimo, não deu oferta, tá tudo dando errado, o ventilador queima, meu patrão. Então tem que estar no padrão ali, beleza? Vamos lá. Jorge Reinaldo, grande parceiro da gente, tá aí na live. Job, nos dias frios e à noite, o motor do ventilador AC na condensadora pode prejudicar a condensação? Excelente pergunta. Bom, condensador muito frio, condensador frio é sempre bom, mas ele muito frio nem sempre é bom. Vou dar um exemplo, eu dou sempre esse exemplo nas aulas. Vamos supor que a gente está 15 graus aqui no Rio de Janeiro, no inverno chega, tá? 15 graus aqui no Rio de Janeiro, ou seja, está muito frio. Nesse dia o condensador está sendo resfriado muito, mas Job, a 15 graus não precisa ligar o ar, porque já está frio. Calma aí, e se eu tiver um CPD? CPD está 40 lá dentro e lá fora está 15. O condensador está muito frio. Se for uma máquina com rotação fixa, pode estar o frio que for, o ventilador não quer nem saber, ele vai rodar do mesmo jeito. Consequentemente, se ele ficar rodando num dia muito frio, ele vai fazer a pressão de alta baixar muito. Consequentemente, a pressão de baixa vai abaixar muito também. E aí você pode ter um congelamento na evaporadora, pelo fato de o condensador estar muito frio, olha só que louco. E aí em CPD, em máquina convencional, congela o CPD num dia frio, e você não sabe por quê. E em máquina inverter, se tiver muito frio aqui e a pressão de, lá de dentro ficar muito baixa também a ponto de congelar, o compressor reduz a frequência e o CPD está quente. Então pode sim ser um prejudicial a máquina inverter com motor AC não ter a ventilação de rotação variável, beleza? Bom, aí tá o Armigo, um abraço Armigo, beleza? Seja bem-vindo aí na nossa live. Job, erro de comunicação, como identificar se é placa do condensador ou placa do evaporador usando somente o multímetro? Boa pergunta! Existem vários métodos de teste de comunicação. Na nossa apostila, que tem o quê? Tem 300 páginas na apostila? 316 páginas na apostila da gente tem, com foto, com teste, com tudo. Vocês recebem essa apostila, tá? Do online, recebe essa apostila online. Você tem ali o passo a passo para poder matar um erro de comunicação. Quer um exemplo? Vamos supor que dá um erro de comunicação intermitente. Você ligou a máquina e dá erro de comunicação. Demora um tempinho e dá erro de comunicação. Quer ver um teste incrível de erro de comunicação? Vai lá na condensadora. Solta o sensor de descarga de condensador. Se tu soltou o sensor na condensadora e apareceu o erro na evaporadora, tá comunicando, tem comunicação. Ah, já, mas deu erro de comunicação depois. Ué, pode ser uma interferência eletromagnética, pode ser vários fatores, mas tá comunicando. Job, e com o multímetro? Você tem o teste do cabo, cuidado com o cabo PP. Grande parte dos erros de comunicação que a gente está pegando é fruto de cabos de comunicação de má qualidade. O que que acontece? Esses cabos vêm ganhando resistência com o tempo e ele dá continuidade no multímetro. Você fecha ele e dá continuidade. Mas a continuidade não quer dizer que ele tem competência para gerar a comunicação, para conduzir essa comunicação. Então o teste de erro de comunicação é com o cabo por fora. Job, passei um cabo por fora e continua. Aí você tem que ver se tem um IPM em curto, se tem um ventilador em curto, se tem algum componente da placa em curto. Por quê? Qualquer componente da placa em curto pode gerar erro de comunicação. Válvula de expansão eletrônica pode dar erro de comunicação. Motor da vane pode dar erro de comunicação. Aí tu eliminando isso tudo, todos esses testes que tem, tu pode pegar o multímetro e ir no optoacoplador, medir a tensão de entrada do optoacoplador e medir a tensão de saída do optoacoplador. Geralmente o optoacoplador recebe uma tensão do microcontrolador de 1 volt e sai do outro lado uma tensão pulsante, 0, 40, 60, você vai vendo ali aquele pulso. E aí você consegue identificar se esse optoacoplador está mandando um nível de tensão. E você consegue testar os 4 optoacopladores. 2 na EVAP e 2 na CONDE. É o TX e o RX, o transmissor e o receptor. Esse ciclo de comunicação fechado vai acontecendo e no curso a gente ensina a testar isso com louvor. Vale a pena. Vale ressaltar, nosso QR Code está aqui. Quem está interessado no curso e aprofundar um pouco mais no inverter, pode escanear aí. E o cupom de sorteio, o cupom de desconto é? Cupom 100.
Como é que é isso? Tem que digitar lá na hora do cupom? Oficina 100. Oficina 100. Na hora de comprar. Na hora de comprar tem que digitar. Vai lá, o cupom de desconto e digita. Oficina 100. Se me botar para fazer isso aí, eu não faço não. Grande Marcão da Girassol, meu parceiro aí. Marcão, para de bobeira, Marcão. Vamos trabalhar. Ah, ó. Boa noite, Job. Boa noite, Marcão. Um abraço, irmão. Devido às mudanças climáticas no mundo hoje, já que você é uma voz forte no segmento, será que já foi cogitado o aumento nos sensores de temperatura externas devido ao forte calor? Porra, boa, Marcão. Boa colocação. Cara, eu não sei se vocês sabem, eu fiz uma visita uma vez em Dubai, que é muito quente. E as máquinas lá, elas são programadas para trabalhar com temperaturas de 50 a 60 graus. Lá, a lógica da máquina é diferente daqui. Na verdade, eles têm condensadores superdimensionados, são condensadores maiores para poder ele conseguir entregar uma performance mesmo na temperatura. Eu acho, Marcão, que o fabricante está começando a se movimentar e vai começar a faixa de temperatura maior para condensador. Por quê? No Rio de Janeiro, nessa onda de calor louca, já um monte de condensador parou por alta temperatura. Parou, reduziu frequência e ficou todo mundo na mão. Então, bem provável que o fabricante se movimente. Beleza? Bom, Josivan Silva, verdade que o ar-condicionado on-off ainda vai ser fabricado? Vai apenas ter que se adaptar ao fluido refrigerante? Boa, Josivan, beleza? Bom, vamos lá. Outro dia eu levei a máquina para o teste do Inmetro. Como que era feito o teste do Inmetro antigamente, no ano passado, no ano retrasado? Você botava uma máquina inverter dentro de uma câmara, que a gente chama de calorímetro, e você jogava uma fonte de calor de 12.000 BTUs. Ou seja, o inverter era avaliado a 100% igual ao convencional. Ou seja, era uma metodologia de medição covarde com o inverter. Tanto é que tem máquina que é selo Procel B e convencional que é selo Procel A. Inverter B e convencional A. Porque as duas eram medidas a 100%. E uma máquina inverter a 100%, geralmente consome mais do que uma máquina convencional. Então, beleza, vamos lá. Hoje, a metodologia de teste do Inmetro é as máquinas vão a 100%, aí o segundo teste a 50%, ou seja, essa máquina convencional já não vem a 50%. Ela vai fazer o teste de 50%, tana 100%, ela vai ser ineficiente. Ou seja, e tem um terceiro teste a 50%, ou seja, no terceiro teste a máquina convencional só vai conseguir a 100%. Então, nesses três testes, 1 a 100% e 2 a 50, essa máquina convencional, os três vão ser 100%. Então, uma máquina que é selo Procel A hoje, inverter, provavelmente nessa nova medição ela vai virar selo Procel F. Então, vai ser uma máquina que provavelmente não vai ser comercializada no mercado. Beleza? O inverter, o convencional, de fato, está com os dias contados. Tranquilo? Job, Jackson Arcanjo, um abraço, Jackson. Obrigado pela tua presença aí, meu irmão. Job, a 15 mil da LG, todas são com ventilador BLDC? Boa. Eu evito falar duas palavras nos meus treinamentos e nos meus bate-papos. Que é todo, sempre, na verdade, e nunca. Todo e sempre e nunca eu costumo não usar. Mas na LG 15 mil, todos que eu conheço, sim, são motor BLDC na condensadora. A maquinazinha filé, meu irmão. Inclusive tem uma ali, ó. Tá aqui, ó, 15 mil BTUs, cara, máquina extremamente eficiente, gosto muito dela, mas tem várias outras máquinas boas no mercado também, a gente aqui trabalha com tudo, tudo que tiver a gente vem. Bom, pessoal, vamos trazer a máquina da Fujitsu, pode ser? Vamos lá? Pessoal, aproveita aí que os 25 primeiros vão ganhar ali um bate-papo de 30 minutos comigo, a gente vai agendar, trocar aquela ideia, então vai ser bem legal. Quantas pessoas a gente tem aí, só pra eu sentir o calor da galera aí? ...230 no YouTube... ...150 no Instagram... ...sem patrocínio, sem patrocinar... ...que isso, a galera tá representando aí... ...obrigado, hein, pessoal... ...pô, decidimos fazer uma live aqui... ...sem patrocinar, sem impulsionar... ...e a galera tá toda aí, fico muito feliz... ...e satisfeito de ter vocês aí com a gente, cara... ...alegria... ...bom, temos um bi aqui da Fujitsu... ...entramos na tecnologia inverter fundo... ...um bi split... 100% inverter, motor BLDC na condensadora, motor BLDC na evaporadora, válvula de expansão eletrônica,
compressor de rotação variável. Essa aqui é uma máquina premium, 100% inverter. Vamos lá, vou ligar ela aqui, ó. Liguei uma. Opa, liguei duas. Ah, não, desliguei de verdade. Liguei. Liguei as duas, tá ligado? Vou botar na refrigeração. Já tá no 18. Opa, na verdade eu desliguei, foi mal, galera. Liguei. Jogou no 220 lá? Jogou, tá no 220 lá? Segue ver lá? Vê se tá no 127. 220? Vamos ver se vai dar o código de erro aí. Deixa eu aproximar ela um pouco aqui. Ligou. Vamos aguardar um pouquinho aí. Ela vai demorar dar um pouquinho de... Vai demorar um pouquinho até dar o erro, tá? Essa fone aqui não tá abrindo, não? Ah, tá. Já tá abrindo agora. Beleza. Vamos aguardar aí. Bom, ligamos. Ah, tá. Ah, tá. Tá. Eu tô com dois QR Code. É muito QR Code, hein, nego, velho? Minha Nossa Senhora. Tô com dois QR Code na tela. Vamos lá. Atenção que isso aí interessa geral, hein? Esse QR Code aqui, ó. Esse que eu tô apontando é qual? Esse é o do curso, pra galera comprar. Esse é o mais importante, né? Claro. E esse aqui, não menos importante, beleza? Aqui, ó. Esse é o do sorteio. Então, a galera que quer participar do sorteio da cadeira gamer e do suporte, da caixa de suporte da Galant, escaneia aí, se inscreve no sorteio que a gente vai sortear aqui na live ao vivo hoje. Beleza? Tranquilo? Pega a visão aí, ó. Esse da compra e esse do sorteio. Beleza? Joia. E camarada, pra poder, se ganhar, for lá de Maranhão, como é que a gente vai fazer o envio? Como é que vai funcionar? Fala um pouco, pessoal. Então, se a galera ganhar isso aí, eu não sei como é que vai enviar. Se eu pago, da galera, a gente vai enviar. Ah, tá. Então, olha só. É, fala aí, Joga. Eu não sei como é que envia. Eu não trabalho na logística, não, meu patrão. Eu sei muito mal de inverter. Bom, vamos lá. Se quem ganhar a cadeira do Maranhão, de Salvador, do Rio Grande do Sul, a Galant, o Fábio Lima da Galant, parceiro, esse é parceiro, hein? Vai enviar a cadeira e a caixa de suporte para o pessoal, beleza? Então, fique tranquilo. Após você ganhar, a gente vai entrar em contato, vai pegar seus dados e vai enviar essa cadeira gamer, que é incrível, tem uma lá comigo. E vai ganhar a caixa de suporte da Galant também. Vai ser bem legal. Bom, vamos lá. Pessoal, olha aqui. Pri, eu queria que você mostrasse aqui com louvor. Olha só, pessoal. Vamos lá. Eu tenho uma luzinha piscando, intermitente. E aí eu tenho um segundo, um tracinho verde. Outro segundo, a bolinha de time. Um tracinho verde, um tracinho de time. Olha só. Tá vendo? Isso aqui, pessoal, é justamente um divisor de águas. Porque quando você perde o receio de encarar esse cara, é aí que você começa a entrar no jogo. Por exemplo, você já conserta um ACJ. Geralmente, ACJ eletromecânico, ele não te dá nenhuma informação, só te dá o ampere. Aqui a máquina está querendo te dizer o que ela tem. Job, eu estou com esse problema. Só que o cara vê três LEDs piscando, já entra em pânico. Bota no WhatsApp, bota no grupo. Aí, ai meu Deus, o que que é? Calma, cara. A máquina tá querendo falar com você. Recebe essa informação com carinho. Olha só. Pega o manual da máquina, o modelo do condensador, o modelo do evaporador. Tenta baixar o manual. E aí você baixando o manual, você tem condições de ver quais são esses códigos de erro. Job, não achei o manual. Procurou pouco. Tem o manual em algum lugar. Tem manuais que são mais difíceis. Que são mais difíceis? Entre em contato com o fabricante do 0800. Ó, tô com uma máquina modelo tal, tal, tal. E eu preciso da tua ajuda porque eu tô em frente à máquina e preciso desse manual. Não tô achando. Tem alguma plataforma? Hoje manual tá fácil. Então, olha só. A partir do momento que essa máquina te deu esse código de erro, eu vou pegar aqui uma fichinha, ó. Eu imprimi aqui pra gente poder ver. Olha só. Deixa eu colocar um pouquinho pra cima. Olha aqui, ó.
Indicador operação é o palitinho verde. Aí indicador de time é a luzinha do relógio vermelha. Indicador do economy é essa, eu chamo essa malinha aqui, é uma malinha. Tá vendo? Beleza. Aí o método aqui, ó, modo de exibição. A bolinha preta é piscando de 0,5 segundos ligada e 0,5 segundos desligada. Ou seja, é aquele piscar lento, vai e volta, de meio segundo. E embaixo você tem o pisca de 0,1 segundo liga e desliga. 0,1 segundo é esse balãozinho, liga e desliga intermitente. Beleza? Então olha só, e o que está entre parênteses é o número de piscadas embaixo, o número de piscadas. Então olha só, nesse aqui de cima, lâmpada de operação, lâmpada de time e lâmpada econômica. Essa aqui são as três lâmpadas que estão aqui, ó, piscando. E aí, olha só, vamos da direita para a esquerda. Da direita, lâmpada economy, que é a malinha. Tá o balãozinho. O balãozinho tá me dizendo aqui que ele pisca de 0,1 segundos ligado e 0,1 segundos desligado. Ou seja, a piscada é muito intensa. Olha lá a malinha piscando intensa. Ou seja, primeiro ponto, o balãozinho da malinha tá batendo com aquele código que está apresentando na máquina. Aqui, pisca uma vez, 0,5 segundos, e a lâmpada verde pisca uma vez, 0,5 segundos. Então esse está piscando direto, o laranjinha, o vermelho, está piscando uma vez a cada meio segundo, e esse pisca cada vez a cada meio segundo. Ou seja, olha aqui, ó, piscando direto, meio segundo o time, e meio segundo o tracinho. Esse código de erro está me dizendo aqui, ó, controle remoto confio, código de erro 11. Erro de comunicação serial. Ou seja, eu consegui identificar com essa árvorezinha de Natal que todo mundo entra em pânico, com um pouquinho de pesquisa, o erro de comunicação. A partir daí, eu entro no jogo. Por quê? Porque na nossa apostila tem um passo a passo de comunicação. Se você descobriu qual é o erro de comunicação, você já vai para lá. Erro de PM. Tem na apostila erro de PM. Ponte de diodo. Erro da ponte de diodo. Válvula de expansão eletrônica. Você tem lá. Todos os erros. Todos não. Quase todos os erros que você encontrar no autodiagnóstico, na apostila vai ter um caminho para seguir. Só depende de você. Mas você tem que querer avançar. É dolorido. Eu sei que não é fácil. Sol na cabeça, cliente em cima, IPVA do carro atrasado. Eu entendo. Eu sei como é que é. Mas a única coisa que pode tirar a gente, de repente, dessa loucura é a educação, velho. É a gente se qualificar. Beleza? Então, assim, a gente está aqui para que esse curso sirva como, cara, como um trampolim para você avançar na tua profissão. Eu vejo vários alunos aqui avançando e o grau de felicidade da gente é incrível. Eu posso afirmar, galera, esse aqui não é só um curso. Existe algo muito a mais aqui. Não é um curso, existe uma humanização, existe uma parceria entre os professores e os alunos, existe uma parceria entre a escola. Cara, existe uma sensibilidade de tipo assim, porra, vamos lá? Vamos se ajudar? Entra aqui, vamos se ajudar? Qual é a dificuldade que você tem? Só que é o seguinte, não adianta você entrar no curso e me perguntar qual é o código de erro, eu não vou responder. É você que tem que buscar essa informação. Senão eu estou te atrasando em vez de te adiantar. Você que tem que se levantar, levantar da cadeira e falar, vou buscar, irmão. Porque se apareceu, ele se piscou, tem em algum lugar. Então vamos atrás. Então, erro de comunicação. O que, que eu vou fazer? Nesse momento, um dos códigos de erro que mais assombra a gente é o de comunicação. Mas vamos lá. Vamos para o nosso passo a passo. Job, a evaporadora está alimentada? Tá, estava ventilando. Então chegou 220, nas duas. Job, e a condensadora? Está chegando tensão? Vamos medir essa tensão? Vamos ver ali? Deixa eu pegar o multímetro aqui. Vou botar aqui na tensão. Ó, vou colocar aqui na tensão. Deixa eu ver se eu apoio aqui para ficar mais fácil. Beleza? Ó, tensão alternada. Vou entrar na alimentação aqui, ó. Ó, 209 volts. Beleza? Olha lá, 209 volts. Beleza? Ou seja, tá chegando a alimentação na EVAP e na Conde, mas tá dando erro de comunicação. Aí vou mais além.
Eu não preciso medir os dois 220 que vai para evap, porque os dois ventiladores funcionaram, então tá chegando 220. Já vou eliminando por análise. Lembra lá na primeira máquina que eu botei o sensor para a gente pensar? Então calma aí. Olha só. Job, erro de comunicação, vou passar um cabo por fora. Gente, eu tô com B-split. O B-split tá apresentando o mesmo erro nas duas evaporadoras. Agora me diz... qual é a possibilidade de eu ter dois cabos PP com problema? O cara tem que estar com dois pés canhoto, meu irmão. Dificilmente dois cabos PP vão apresentar problema. Se as duas evaporadoras estão apresentando um problema de comunicação, só parar para analisar. O que essas duas condensadoras têm em comum? Cara, o que tem em comum é a Conde. E aí nessa condensadora, eu começo a avaliar o que pode estar gerando esse erro de comunicação. Pode ser um fusível da placa do condensador, pode ser um curto no equipamento, pode ser um motoventilador em curto, pode ser uma válvula de expansão em curto, pode ser o IPM em curto, pode ser a ponte de diodo em curto. E todos esses caminhos vão ter a possibilidade de ser testados via apostila. Você tem na apostila os testes, mas eu preciso que você desenvolva a lógica. A lógica eu não consigo implementar na apostila. Essa sensibilidade do que vai analisar é contigo. Não faz sentido eu ter um erro de comunicação e verificar o fluido refrigerante. Ou um sensor. Eu nunca peguei, não quer dizer que não tenha, eu nunca peguei um sensor gerar um erro de comunicação. Um sensor de serpentina ou um sensor de ar externo. Então, se tem erro de comunicação, cara, eu já ouvi falar que um sensor em curto inoperou a placa, mas eu nunca vi. Então, geralmente, essa linha de raciocínio vai fazer você ir por um caminho mais sereno, mais enfático, mais incisivo e mais assertivo. Então, desenvolver essa metodologia de pensar junto com o que a gente tem na apostila é o nosso método, é o nosso foco. De fazer você assim, bom, eu vou pegar aqui a minha visão do equipamento e vou aplicar o que eu tenho. Só que é o seguinte, se deu erro de IPM, você vai lá testar o IPM. Agora, se deu erro de comunicação, tu não vai sair igual um louco caçando um IPM para testar. Existem vários métodos e passo a passo de teste que você pode fazer. Beleza? Tranquilo? Bom, sobre isso aqui, alguém tem alguma dúvida? Pô, a gente podia, de repente, desenergizar essa máquina aqui e mostrar o componente que está em curto, né? Pode ser? Só soltar a tampa ali e desenergizar ela. Desenergizar, eu consigo desenergizar aqui. Bota uma pergunta aí, Mauro, na tela pra gente. Vê se tem pergunta aí da galera. Erro nas duas evap ou só em uma mesmo? Boa, Guilherme. Erro nas duas. As duas apresentaram o erro de comunicação. E aí, o que tem as duas em comum? A unidade condensadora. Então, assim, qual é a possibilidade de duas evaps dar o mesmo problema? Muito pouco. Então, o que eu estou tentando trazer com esse problema, sabe o que, que é? É fazer você pensar. Porque nesse momento, as unidades evaporadoras apresentando o mesmo erro, o que ela tem em comum é a unidade condensadora. O cabo PP, dificilmente, como você vai ter dois cabos PP ruins, né? Então, cuidado na análise, porque isso vai te direcionar para um caminho saudável ou um caminho muito ruim. Beleza? Tem mais pergunta aí? E aí, Xande, quantas pessoas tem aí? Galera tá aí acompanhando a gente? 236 no YouTube. 120 no Instagram. A galera já injetou pra ver a novela aí no Instagram, hein? A novela tá boa pra caraca também, não dá pra perder, não. Bom, pessoal, o Fagner Freitas, meu irmãozão de Salvador, tá perguntando aí, ó. Job, se o cabo estiver trocado, vai funcionar? Boa pergunta, cara. Sabe o que, que vai acontecer? Vamos supor que o cabo dessas unidades esteja trocado. O da A está na B e o da B está na A. Quando o camarada ligar a A, vai começar a gelar a B. Ou quando ele começar a ligar a B, vai gelar a A. E aí o que, que vai acontecer? Como ele ligou a B e a válvula de expansão lá abriu foi a A, o fluido refrigerante vai passar aqui e vai congelar sem a máquina funcionar. E aí vai ficar um congelamento no evaporador. Até a máquina entender que vai congelar e vai entrar um código de alarme, alguma situação. Beleza? Então, se inverter, pode ser que você ligue uma máquina e funcione outra. Beleza? Tem mais pergunta aí, Maurão? Vê aí. Vê aí, Xande.
Vamos ver se tem mais pergunta aí. Código 21 no LG, Job. Cara, família 20 no LG é uma tristeza. Do 20 ao 29 é loucura. 21, erro do IPM. 23, sob corrente. 22, está relacionado a alta corrente também. 26, erro do compressor. 27, erro do barramento DC, não. Erro da correção do fator de potência. 29, erro de alta corrente do compressor. Entrou na família 20, irmão, o problema é sério. Porém, pode ser um mau contato. Mau contato elétrico. Pode ser baixa tensão vindo do quadro. Pode ser a própria placa, pode ser o compressor. Então, se você pegar no nosso curso aquela dúvida, é o compressor ou é a placa? No curso você tem ferramentas para poder fazer esse diagnóstico, beleza? Ó, galera, a gente está com o QR Code aí, ó. Esse aqui é o do sorteio. A galera vai sortear uma cadeira da Gallant, uma cadeira gamer bem legal. E uma caixa de suporte da Gallant. E esse QR Code aqui, ó, é o da compra do curso, no qual você tem um cupom de desconto, Oficina100 é o cupom de desconto, que você vai ganhar 100 reais de desconto. Que moleza é essa, meu patrão? 100 reais de desconto, você vai comprar aí, o carrinho já está aberto, pode se abraçar aí, meu patrão. E os 25 primeiros, já estourou os 25 primeiros? Já, né? Já explodiu, já, os 25 primeiros já foi ou não? Não sei, vou deixar o suspense aí. Tem que falar que foi pra galera dar aquela bola, cara. Eu nem sei se foi. 37 já. O Valdemir falou 37, mas não acredita não, mentira. Beleza, então, galera do curso tá aí. Galera que quiser também comprar no boleto, abriu essa promoção aí, só não vai fazer igual aquele boleto da TechPix, hein, galera, que ele só pagava primeiro e depois não pagava mais. Beleza? Então... vamos lá, a Priscila segurando para não rir aqui. Bom, vamos nessa. Mais pergunta aí, Maurão? Manda aí. Não, tá não. Tá na tela não. Job, qual é a melhor forma de blindar as placas na área salitre? Lucas, boa pergunta, cara. Olha só. Dá uma olhada aqui, Pri, por favor. Vamos lá. Olha aqui essa placa aqui, e vou dar como exemplo a da LG também, tá? Essa é uma placa da Fujitsu, tá? E olha só, ela além de ter essa confecção aqui, ela tá posicionada dessa maneira, ela tem um verniz bem robusto. E em cima dessa placa tem uma tampa. E por que que ela botou nessa condição aqui? Porque os componentes eletrônicos estão para baixo, então por gravidade o sal não acumula nos componentes. Então, cara, de coração, se tem uma coisa que não me preocupa mais em região litorânea é placa. O que me preocupa na região litorânea é o condensador, que sofre muito, porque o ar passa direto. Então as placas eletrônicas, hoje, por exemplo, o Rio tem um índice de salinidade altíssimo. Eu dificilmente tenho problema de corrosão de placa por maresia. A não ser que seja aquela máquina que já está toda furada, aí você tem ponto de oxidação e com placa funcionando. Por exemplo, outro dia eu peguei uma Samsung Vivace em Copacabana. Cara, a placa estava toda oxidada, mas o equipamento estava funcionando. Só que o fundo do aparelho já não tinha mais. Condensador já estava todo esfarelado. Então a minha preocupação hoje numa região litorânea não é mais a placa eletrônica, e sim a condição geral do condensador. A carcaça, a serpentina, o eixo do ventilador, a base, isso tudo sofre muito. Beleza? Vamos aqui tentar identificar... qual é o nosso problema? Bom, vamos lá. Pri, vê se você consegue pegar para mim aqui. Ó. Aqui, pessoal, entra a alimentação da máquina 220. E olha só, esse caminho vem seguindo aqui no circuito de força até chegar aqui na ponte de diodo. Essa ponte de diodo, que dá para testar com o multímetro, beleza? Ela transforma a tensão alternada em contínua. E aí ela sai daqui... vai para os capacitores, esses capacitores com um reator retifica isso, retifica não, ele corrige, ele, na verdade ele faz uma correção do fator de potência, que é o circuito do fator de potência, e vem aqui para o P e para o N. Então se você parar aqui, eu não sei se dá para enxergar, ó, P e N. E aí olha só, essa máquina aqui, deixa eu pegar meu multímetro, onde eu coloquei, ah, tá ali, deixa eu pegar ali, ó. Essa máquina aqui,
Eu já sei, porque eu já fiz esse teste. Eu botei aqui na escala de diodo, ó. Ó, na escala de diodo. Ó, escala de diodo. E aí, olha só, vou botar aqui para ficar mais claro. Vê se você consegue pegar os dois, por favor. Olha só, eu vou pegar o multímetro na escala de diodo. E assim, o que está gerando esse erro de comunicação pode ser alguma coisa desse circuito de força. Que eu posso vir batendo aqui, 220, 220, 220. E aí posso medir aqui, 220, também não na escala de diodo, na escala de tensão alternada, beleza? E aí na escala de tensão alternada, aqui tem que entrar 220. Se chegar na entrada da ponte de diodo 220, isso aqui qualquer mecânico consegue fazer. Se chegar 220 aqui na entrada, é sinal que daqui para trás tá tudo ocorrendo bem, tá tudo ok. Só toma cuidado que uma coisa é tu medir com o equipamento desligado e outra coisa é medir com o equipamento ligado. Pode ser quando tu liga e alguém aqui abre o bico. Então até aqui o 220 chegando, tudo daqui para trás, a princípio, está acontecendo. Esse 220 vira 310 aqui na ponta, na ponte de diodo, vira 310. Esse 310 passa pelos capacitores e vem para o P e para o N, 310 limpo. Esse 310 limpo, ele vira pelo IPM, UVW. Então, na verdade, UVW não são três fases, são duas. P e N vira UVW. Eles chaveiam esse positivo e negativo que ele vai alimentar o compressor através de UVW. E eu consigo testar essa peça com o multímetro. Na escala de diodo, que está aqui, eu vou botar a ponteira positiva no negativo. Ou seja, o multímetro está liberando uma tensão de 5 volts, esse 5 volts está passando pelo diodo que está aqui dentro, e eu vou medir a queda de tensão desse diodo, vou medir para U. Tem que apresentar um valor de 0,4, 0,5, 0,6. Vamos lá. Olha aqui, ó, no multímetro. Olha o sinal, olha o sonoro. Zero. Pessoal, zero é curto. Já de cara eu peguei um curto no meu IPM. Aí vamos pro outro, tem que apresentar os mesmos valores, né? Apresentou zero, já vi um curto. Pro V, ó, curto também. Pro W, curto também. Ou seja, o meu IPM tá em curto severo e, consequentemente, ele tá mandando uma pecinha que a gente tem aqui chamada PTC aquecer. Eu vou falar de maneira bem popular, esse PTC é como se fosse uma, é uma proteção térmica que funciona igual um disjuntor. Se tiver algum curto daqui para frente, esse PTC corta a energia da placa e faz gerar o erro de comunicação. Então, o erro de comunicação gerado lá nos dois evaporadores desse multisplit é fruto de um curto do IPM, no qual eu conseguiria bater nisso tudo aqui. Porque o teste do IPM é um tipo de teste, é um método de teste para erro de comunicação também. Então, o que está fazendo a placa ficar morta é esse curto severo. Vamos continuar o teste. Eu botei a ponteira positiva no negativo e o VW. Vou inverter. Vou botar a ponteira negativa no P e vou medir aqui, ó. Para W, está em curto também. Para V, está em curto também. E para U, está em curto também. Ou seja, todo o módulo IPM está em curto. Job, por que que ele está em curto? Esse aparelho sofre com alta temperatura, alta corrente, esse circuito de força é o circuito que sofre mais na tecnologia inverter. Então é muito comum você pegar esse circuito aqui com um problema por falta de manutenção, é o primeiro a abrir o bico. Só que toma um cuidado, toda vez que você for fazer esse teste, você tem que medir 310, pode ser no capacitor, ou no P e no N, para saber se essa placa está descarregada. Porque mesmo com o disjuntor desligado, você tem uma placa energizada com 310 volts. Cuidado, ela descarrega posteriormente. Beleza, galera? Então ficou entendido que um erro de comunicação pode ser proveniente de um curto. Eu não sou técnica eletrônica, mas eu com um multímetro consigo bater todo esse circuito de força e consigo também medir alguns pontos na parte de baixa para saber se o problema está na parte de alta ou na parte de baixa. Beleza? Tranquilo? A gente está com quanto tempo de live aí, pessoal? 1h33. Beleza. Pessoal, tá cansado aí? Tá dando para assistir ainda? Tem comentário aí? Irmão, liguei de novo. Ligou aí?
Show, o pessoal tá me ouvindo bem? Tem pergunta aí, Mauro? Boa. Janderson Elias, um abraço, Janderson. Seja bem-vindo na nossa live aí. Inverter 18 mil. Funciona normal de manhã e na parte da tarde, erro do IPM. Qual o caminho? Boa. Nesse caso aí, pode ser condensador sujo. Na parte da manhã, galera, a carga térmica tende a ser menor, porque veio da noite. Pode ser a capacitância do capacitor do ventilador, se o ventilador for AC. Pode não estar rodando muito o ventilador, o condensador aquece, consequentemente, se o condensador aquece, o ampere sobe, o ampere subindo, a temperatura do IPM aumenta. Pode ser também a própria pasta térmica, pode ser o dissipador de calor sujo. Então, são vários fatores que podem gerar esse erro de IPM no final. Pode ser excesso de fluido. Então, toma cuidado. Tem vários caminhos. Está vendo que como uma base a gente vai... O erro que vier, a gente tem um caminho para seguir, começar a fazer uns testes. É isso que você precisa desenvolver no campo, no dia a dia. Pensando, botando a bola no chão, devagarzinho. Raciocinando. Calma, vê o que, que é, analisa. Isso é muito importante. Beleza? E a galera que estiver interessada aí, estiver gostando dessa live, quiser se matricular no curso... O curso é R$ 599,00, parcele até 10 vezes no cartão. Mas você que está nessa live até meia-noite, pode comprar com R$ 100,00 de desconto. Aqui está o meu QR Code de desconto, nosso cupom de desconto. O código é OFICINA100. E aí você também tem até meia-noite para comprar. Quem depois passar de meia-noite vai comprar no valor de R$ 599,00. Quem comprar com o cupom vai comprar no valor de R$ 499,00, né? R$ 499,00, R$ 100,00 de desconto. É isso? Beleza. Show? E a galera que quiser participar do sorteio com a cadeira da Galant e também o suporte da Galant, tá aqui. Bom, vamos para nossa... Bota alguma pergunta aí, Moron. Qual o melhor VRF ou multi? Boa, Mikael. Mikael Santana, obrigado por participar. Parabéns, seja bem-vindo aí na nossa live. Cara, eu sempre brinco aqui. Qual é o melhor carro? Né? O melhor carro é o meu. Né? Ou, assim... Não tem qual é a melhor máquina. Cada máquina se aplica num determinado momento. Eu sou daquele time de, tipo assim, toda máquina bem instalada, cara, tem o seu mérito, entendeu? Então, assim, num lugar a Daikin é melhor, no outro lado a LG é melhor, no outro lado a Fujitsu é melhor, no outro lado é uma Carre Barril, no outro lado é uma Gri, no outro lado é uma Samsung. Então, depende. A gente... que determina qual é a melhor aplicação para essa máquina, né? Então, eu acho que VRF ou multi, tá tudo muito, muito parelho ali. Eu acho que dá para a gente entender qual é a melhor aplicação e aplicar. Eu acho que isso que é a melhor máquina. A melhor máquina é aquela que se aplica melhor naquela condição. Beleza? Rodrigo Alves, grande Rodrigão, deve ser o Rodrigão lá de Brasília. A higienização no local pode trazer algum malefício às máquinas inverter? Pode e vai se você não tiver cuidado. Máquinas inverter LG é muito comum apresentar o CH10. Esse CH10 várias vezes foram apresentados por conta de higienização no local. O cara vai lavando no local e aí ele vai gerando um nível de tensão e acaba queimando a placa. Ô Xande, quer me jogar para essa câmera aqui? Tá mais fechado. Não, é melhor também que a Pri dá um... Show, pode jogar, pô. Pô, Pri, o cara mostrando você ao vivo na live comigo aí o dia inteiro não vai dar. Eu já tô cansado, imagina, Pri. Bom, beleza. Seguinte, pessoal. Mais pergunta aí? Então, pode sim, higienização no local. Você pode rotacionar muito o ventilador e gerar um dano na placa do ventilador, dependendo do ventilador, ou na placa do equipamento. Beleza? Vamos lá, tem mais pergunta aí? Yuri Joene. Fala, Yuri, beleza? Se misturar o ar com o fluido, dá merda? Cara, dá, porque o ar contém água. E água reage quimicamente com o flúor do R410. Então você gera o ácido fluorídrico. E aí você tem um processo de corrosão do verniz, né? Você tem um processo ali de vapores não condensáveis. Por exemplo, em torno de 74% do ar atmosférico é nitrogênio. Você tem nitrogênio dentro do sistema. Então, olha só,
uma máquina inverter que não é feito vácuo, você tem nitrogênio dentro do condensador e dentro do evaporador. Esse nitrogênio pode fazer a temperatura do condensador trabalhar acima do que deveria. Ou seja, a tua máquina que não foi feito vácuo, na hora de ligar, na hora de pegar o pix da cliente, pode ser que ela reduza a frequência porque o condensador está muito quente. Por que, Job? Porque tu não fez vácuo. Porque o nitrogênio dentro do condensador vai elevar a pressão do condensador e, consequentemente, a temperatura. Então, tu tem que ficar ligado. O vácuo, ele não vai te pegar sempre. Pô, Job, instalei sem vácuo, funcionou. Beleza, a primeira vai, a segunda vai, a terceira vai. Uma hora ela vai te parar. E quando ela te parar, você já fez tanto que tu não vai associar que o teu problema é o vácuo. Aí o problema vai ficar maior, porque você vai descartar o vácuo, sendo que o problema é o vácuo. Beleza? Ó, isso é uma condição que a gente vive todo dia aqui, cara. Ah, é besteira, eu não uso bomba de vácuo não. Beleza, irmão. Tá tudo bem, a salvação é individual. Beleza? Mas eu pego muito problema aqui de máquina com baixo rendimento por não fazer o processo de vácuo. Job, Daniel Simões. Fala, Daniel, beleza? É normal um equipamento LG 18.000 BTUs precisar atualizar o sistema? Bom, tem algumas máquinas novas que você liga e apresenta o código 2, 4, 1, e aí você precisa entrar no aplicativo LG ThinQ e fazer uma atualização do software para poder essa máquina voltar ao normal, a operar. Geralmente, máquina nova, acontece muito isso. E a gente ficou aí dando um suporte, galera do esquadrão dando suporte, para que a galera não sofresse tanto com isso. Não é um código de erro, é uma atualização do software. Beleza? Tem mais aí, Maurão? Job, é preciso saber de eletrônica? Cara, quanto mais você souber de eletrônica, melhor. Claro, não vou negar. Mas eu nunca entrei numa sala de aula para poder fazer... Não, minto. Estudei eletrônica com o David aqui, fiz eletrônica básica, de uma maneira bem superficial. O professor Valdemir me ajudou muito também a entender o conceito. Vi muito mundo da elétrica para entender o que era uma ponte de diodo, né? Então, o teste do IPM, a confecção do IPM, isso não é difícil de pegar. Até porque você não precisa ser um entendido de eletrônica para fazer alguns testes que a gente mostra aqui. Então, assim, com um multímetro e boa vontade e um pouco de embasamento, você consegue resolver o problema do inverter. Consegue identificar o problema no inverter. Beleza? Rodrigo Alves aí de novo. Existe algum método para descarregar os capacitores da placa ou é recomendado somente aguardar um certo tempo? Boa, Rodrigão, boa pergunta. Vamos lá. Vamos supor que você está debruçado na janela com ferramenta ou em cima do andaime ou em cima da escada fazendo uma medição numa máquina inverter. Essa placa, mesmo desligada no disjuntor, fica energizada. Ela energizada, ela pode armazenar uma carga. Antes de mexer, mede, igual eu falei, mede. Tá carregada ainda, tu pode usar um resistor e botar no P e no N. Bota no P e no N resistor, esse resistor vai descarregar, vai pegar essa energia elétrica e dissipar para energia térmica, que é o famoso efeito Joule. Tu pode pegar um ferro de solda e colocar o ferro de solda no P e no N, que ele vai dissipar para a temperatura, para a energia, para o ferro de solda. Então tem como descarregar, beleza? Show? Pessoal, vamos... Tem mais pergunta aí? Eu consigo tirar essa máquina daqui para a gente poder ir para a parte da placa ali? Valdec, ah não, eu tô com o microfone. Beleza. Vamos lá. Ó, Thiago Gabriel. Boa, Tiagão, beleza? Quais os sintomas de um fio tutela obstruído no sistema inverter? Meu patrão, é comum em máquinas de maiores capacidades. Cuidado, tá? Oi? Tá, beleza. Olha só, vamos lá. Uma obstrução, ela impede a passagem de fluido para o evaporador. Se ela impede a passagem de fluido para o evaporador, a pressão do evaporador, ou seja, a pressão de baixa, fica baixa. Se essa pressão está baixa, pode ser deficiência de fluido e pode ser uma obstrução. Se for uma obstrução parcial, cuidado, porque geralmente o pessoal vê pressão baixa, taca gás, mete fluido refrigerante. Numa máquina inverter, ela vai reduzir a frequência para se proteger. Então, olha só. Vamos supor que você fez o startup da máquina e a máquina veio com a carga original de fábrica. Se ela está recolhendo, é uma obstrução. Porque a carga de fluido está ok. Fez a carga por balança, recolheu, é obstrução. Porque fluido não é, tu fez a carga por balança. Aí pode ser, se a máquina é 100% inverter, com válvula de expansão eletrônica, pode ser a válvula de expansão eletrônica.
Se a máquina é com capilar, pode ser o filtro tela antes do capilar, ou pode ser o próprio capilar. Então, obstrução é um indício de pressão de baixa baixar, o ampere baixar, iniciar um congelamento do evaporador, então sintomas de deficiência de fluido. Só que é uma obstrução, toma cuidado com isso aí, beleza? Ó, os ares ar-condicionado, boa noite, meu amigo, beleza? Desculpa, sumi da tela aqui, foi mal. Job, fala sobre a carga de fluido em sistemas multi, numa corretiva com tubulações longas e sem informações adicionais. Bom, sem informações adicionais é complexo. Por exemplo, se você tem carga adicional de fluido, a recomendação é utilizar uma recolhedora. Se você tem a carga original, pode recolher para a condensadora tranquilamente. Por exemplo, uma máquina da LG Penta, ela vem com fluido para até 37,5 metros. 37,5 metros na soma geral, pode recolher que recolhe. Agora, tem 50 metros de tubo? Esquece. Usa a recolhedora. Beleza? Tranquilo? Bom, tem mais pergunta aí, Maurão? Jackson Arcanjo. Job, no curso online, vocês indicam alguma ferramenta que seja essencial no diagnóstico dos equipamentos inverter? Cara, você levou eu para um assunto que eu estava esquecendo. No curso inverter, a gente ensina a você fabricar suas ferramentas para teste inverter. Ou seja, você aprende a fazer o teste inverter, você aprende a fazer uma giga que liga o ventilador direto, a gente dá como montar e a lista de material. Tu gasta aí uns, no máximo R$20 para montar uma giga para ligar motor direto. A gente ensina a montar uma ferramenta para testar a válvula de expansão eletrônica. Então, no curso, também tem a aba para criações de ferramentas, no qual a gente ensina vocês a fazer. Então, é muito bacana essa aula ali. Sem contar que no curso também tem várias máquinas que são resolvidas nas aulas. Nas aulas, a gente resolve as máquinas nos vídeos, como a gente fez. Para você ter uma ideia, galera, no curso nosso de inverter, você tem uma aula inteira de uma troca de compressor e uma troca de válvula de expansão eletrônica. A aula tem 1h30, você pode ver um pouquinho, depois ver outro, mas é uma aula top de como se trocar um compressor na íntegra, com circulação de nitrogênio, limpeza com 141B. Vale a pena investir para você assistir esse tipo de aula, porque são aulas muito, muito produtivas, beleza? Vale ressaltar, eu estou aqui ó, com o meu QR Code do sorteio e estou aqui com o meu QR Code da compra do curso. Não vai dar mole não, ó. Até meia-noite com desconto, beleza? Tranquilo? E aí está o MFS. Job, posso fazer um recolhimento do gás inverter? Claro que pode, irmão. Inclusive tem um vídeo aí no YouTube. Dá uma olhadinha aí, eu estou recolhendo um fluido, uma máquina com um fluido R410, monitorando as pressões. Vale a pena assistir. Vê se tem mais pergunta aí. Rodrigo Alves, tá com alegria hoje de não dar nada, hein, Rodrigão? Terceira pergunta, hein? Ó, Job, um abraço, meu irmão. Sabendo que não é ideal emendar o cabo de comunicação, nos casos de infra embutida, havendo esta necessidade, o que você recomenda? Cara, eu emendo, faço aquela emenda de segmento bem feita, mas hoje tu tem um conector vago. Cara, o conector vago, eu vou mostrar pra vocês ali depois, cara, é um material incrível. Eu hoje emenda, se eu tiver na instalação, boto o conector vago. É muito eficiente. Beleza? Tem mais aí, Maurão? Como é que tá aí, Xande? Como é que tá? Quantos tem no YouTube? 228 no YouTube e no Instagram? 130. Largaram a novela, voltaram. O homem tá sendo preso lá, o Lacerda. Pô, queria ver hoje. Ó. João Pedro Amorim, em um sistema VRF Samsung, todos os equipamentos estão em funcionamento normal, porém uma dutada está só gelando a metade da serpentina. Qual o problema? A válvula de expansão em curto? Boa! Olha só, esse tipo de equipamento tem a válvula de expansão eletrônica na evaporadora, mas quem comanda ela são os sensores. Mas antes dessa válvula, geralmente tem um filtro tela. Esse filtro tela pode estar parcialmente obstruído.
Num sistema VRF são muitas soldas. E se o pessoal deixou a desejar na brasagem, pode ser que esse óxido de cobre tenha parado lá e essa obstrução parcial pode ter ocasionado isso. Então, tem vários fatores a serem analisados, né? Então, se tiver GBC, fecha a válvula GBC, recolhe o fundo refrigerante dessa evaporadora para um cilindro, tira o evaporador fora, solta a válvula de expansão eletrônica, dá uma olhada no filtro e vê se não tem nenhuma interferência nessa entrada de fluido do evaporador do VRF. Esse sistema é um bom, esse defeito é um defeitinho bom de fazer. É um defeitinho bom de buscar essa informação lá e desmontar. Se tiver GBC, beleza. Agora, se não tiver GBC, aí lascou. Mais dúvida aí, Maurão? Pessoal, tá aí, ó, QR Code para compra com desconto. Ali tá o do sorteio, aqui tá, ó. Job, é possível trocar os rolamentos do motor do ventilador BLDC? É o Adrian Vélez. Cara, sim, em alguns casos. Tem motores que são blindados e aí você vai tentar tirar a tampa, tu quebra até a cerâmica dele ali, porque algumas carcaças de ventilador BLDC são de cerâmica. Mas assim, de coração, eu, Job, não recomendo. Mas é uma opinião própria minha, tá? O menino lá, me esqueci o nome dele, trocou, ficou perfeito, funcionou. Quem tem a mão boa para trocar, tá tudo certo. Mas eu, Job, não costumo fazer isso não, tá? SM Climatização, acho que é meu parceiro Samuel. Se for ele, um abraço aí. Se não for, um abraço também. Ah, não, né? Não, é daqui do Rio. É. O que fazer quando não tem aterramento? Ainda mais aqui na Baixada RJ. Pessoal, eu fiquei sabendo de uma coisa, mas é importante vocês pesquisarem. Olha bem o que eu estou falando. Se alguém vai criar um corte disso aí, escuta bem. Liga para o SAC da LG ou para o Clima LG, mas eu soube através de uma fonte que máquina LG estão analisando as possibilidades quando a máquina está sem aterramento. Então, assim, cuidado. Liga lá para a LG e fala, cara, a máquina está sem aterramento, o que, que eu faço? Eles vão te orientar. A minha voz perante a LG não tem força. Não tem força que eu digo, tipo assim, a minha voz não determina. Você tem que ir para lá e perguntar, cara, minha máquina está sem aterramento, tem problema? Liga para lá e consulta a LG, porque eles estão avaliando cada caso um caso. Bom, o que fazer quando não tem aterramento? Bom, o aterramento é para proteção humana, eu bato sempre na tecla. Você pode descarregar uma descarga elétrica em cima de alguém, numa criança, num idoso, numa varanda. Então assim, e a máquina, ela tem um circuito de filtragem que utiliza o aterramento como a fuga para esses picos harmônicos indesejados, surtos, dissipam em terra. Se você não ligar o aterramento, a placa da condensadora perde essa proteção. Esse circuito de filtragem perde. E aí você tem um malefício tanto para o usuário quanto para o equipamento. Beleza? Vamos lá. Ciro! Ciro tá com a gente aí. Job, fala sobre recolhimento no gás 32 na inverter. Seguro? Segue os mesmos padrões, inclusive no Instagram da Oficina Escola, o Mauro fez um vídeo com o recolhimento do R32. Dá uma olhada lá para quem tem dúvida. Bem esclarecido, medindo a pressão de alta, medindo a pressão de baixa, medindo o ampere, vale a pena assistir. A pressão do R32, ela é muito semelhante à do R410. E o fato de ele ter um grau de inflamabilidade maior não te impede de fazer um recolhimento para a condensadora. Beleza? Mas aí... O Israel tá perguntando aí, como eu faço para pagar o curso dobrado? Meu irmão, só ser meu amigo igual você já é, para mim já tá pago. Mas não deixa de comprar, não. Jorge Marciano, um abraço, Jorge. Job, o equipamento LG sem rendimento. Fiz vácuo estabilizado abaixo dos 500, carga por balança e a pressão e fica em 190 PSI. Qual o caminho? Olha só que bacana. Fez todo o procedimento. Tá tudo certinho e a máquina está em 190 PSI. Eu precisaria dos dados de ampere para saber qual é o ampere da máquina, mas eu já sei que o ampere está baixo. 190 PSI, o compressor está reduzido. O que, que pode ser? Sensor fora da faixa, pode ser a própria placa indicando uma corrente alta, o microcontrolador pode entender que a corrente está alta e mandar reduzir.
Pode ser também... deficiência de fluido não vai ser, porque ele fez a carga por balança. Sensor fora da faixa. Pode ser nível de tensão. Pode ser... mais o quê? Capacitor com baixa capacitância na unidade condensadora do ventilador. Beleza? Então, tem vários fatores aí. E outra, tem que ver se o equipamento está limpo. Porque condensador e evaporador engana. Higienizou a máquina antes de fazer a carga? Fez uma limpeza geral? Fiz, Job. Então, pode ser sensor. Beleza? Pode ser... cuidado, pode ser algum estrangulamento na linha. Tem vários caminhos a seguir aí. Beleza? Elton John. Porra, Elton John com H. Valeu, Elton. Tamo junto. Elton John Rodrigues dos Santos. Boa noite. Aqui é Elton de Canaã dos Santos. Boa. Quais os cuidados que temos que ter com o fluido R32? Cara, o cuidado que você tem que ter é seguir a boa prática. Na verdade, o cuidado na instalação é o mesmo do R410. O único cuidado que você tem que tomar a mais é para fazer uma troca de compressor, uma troca de filtro, um processo de brasagem na condensadora, uma troca de válvula de expansão eletrônica. Por quê? Porque pode ser que quando você coloque o maçarico na máquina, esse resíduo de fluido que tem um grau de inflamabilidade maior, ou seja, é levemente inflamável, pode ser que ele propague naquele momento. Não é que ele vai explodir, ele pode inflamar. E aí, naquele momento, se você estiver perto de uma cortina, perto de algum tecido, alguma coisa, você pode se assustar. Então, qual é a recomendação? Ou você pode fazer um processo de recolhimento do fluido, tira todo o fluido e circula nitrogênio na hora de brasar, porque o compressor rotativo dá passagem por dentro do compressor com nitrogênio. Você tem que ficar ligado nisso. Ou você faz um processo de vácuo. Depois do processo de vácuo, você faz o procedimento de brasagem de acordo com a necessidade, se é do compressor, se é do filtro, e assim vai. Beleza? Tem mais pergunta aí? Vânia Benvenuti. Boa noite, Vânia. Tudo bem? Criar a ferramenta para teste do compressor inverter. Você vai ensinar no curso? Essa do compressor inverter é uma pedra filosofal. Ninguém ainda conseguiu desenvolver ela, mas eu tenho uma dica bacana aqui, que eu vou mostrar para vocês já já. Daqui a pouquinho a gente vai chegar ali, vou responder mais uma perguntinha e a gente vai para lá para encerrar e fechar aí e já ir para o sorteio. Pode ser? Mauro, tem mais pergunta aí? Xande, vou precisar ir para aquela lá, beleza? Mas aí pode ser aquela câmera lá mesmo, tá bom? Vamos lá. Ramon Alves. Boa noite, meu patrão. Boa noite, minha nobreza. Não sei se já fizeram essa pergunta. Caso eu pegue um split com R32 com vazamento, depois de sanar o vazamento, a carga de fluido é em líquido igual ao 410? Boa pergunta. O R32 é uma substância pura. Então, isso quer dizer que você tem a mesma composição química, ele líquido ou ele vapor. Então, a forma que você vai fazer a carga de fluido é irrisório. O aconselho que eu dou é, com a máquina desligada, bota líquido. Com a máquina ligada, bota vapor. Porque quando você liga a máquina e bota líquido, esse líquido vai direto no compressor. Então, você pode ter ali um golpe de líquido. Beleza? Esse golpe de líquido pode danificar o compressor. Tem um acumulador ali de sucção? Tem, mas ele não é milagroso. Beleza? Vamos lá. Mais pergunta aí, Mauro? Vamos para lá. Vamos para a última aqui. Job, pegamos um LG Dual Inverter de 9000 que dentro da caixa plástica da placa eletrônica fica criando um líquido. Sabe me dizer o que pode ser? Ou se já pegou algo assim? Cara, eu não peguei, mas eu já vi o capacitor liberando aquele óleozinho ali. Não sei se é o teu caso, mas requer avaliação. Geralmente, quando isso acontece, o capacitor dá uma estufada. Então, dá uma olhadinha, vê se esse líquido não está vindo proveniente do capacitor, que é muito provável, tá? Beleza? Show. Vamos lá. Termoplus Refrigeração. Fala, Termoplus. Boa noite. Job, vi no Instagram um cara ligando um compressor inverter direto no 220 AC. Existe essa possibilidade? Cara, vamos lá.
Vamos pro compressor? Boa pergunta. Seguinte, deixa eu tirar essa placa aqui primeiro, tá? E vamos falar, vamos responder essa pergunta aqui. Aqui tá o compressor, beleza? Aqui tá o compressor. Aqui tá o rotor, aqui é um ímã, beleza? Aqui é um ímã. Aqui tá o estator. O estator é essa parte de cobre, que esse enrolamento, esse bobinado aqui, ó. Estator vem de estacionário. Então, essa bobina aqui é ela que sofre quando você não faz vácuo, porque a criação do ácido e a umidade vai oxidando esse ferro e esse isolamento aqui que tem esse esmalte, ele vai se deteriorando com esse ácido. Consequentemente, se você deteriorar esse verniz, esse verniz, esse cobre que passa energia, passa a ter contato com a carcaça. Então, quando você rompe esse verniz, é aí que o compressor entra em curto. Então, quando o compressor apita para a carcaça, é porque esse cobre está em contato com a carcaça. Você tirou o verniz que isola o cobre da carcaça. Então, quando o compressor está em curto, foi porque ácido, altas temperaturas, umidade, tudo isso faz esse verniz do compressor e se desfazendo, e aí ele perde o isolamento elétrico a ponto de ter contato com a carcaça. E o compressor fica em curto. Beleza? Bom, vamos lá. Esse compressor, ele é um ímã permanente, no qual ele precisa sofrer uns níveis de tensão de acordo com a rotação. Então, assim, o UVW, ele alimenta uma perninha, UVW, ele vai chaveando. Se você não ligar ele nessa rampa de carga de maneira gradativa, igual o IPM faz, e botar 220 direto, o 220 direto, ele tem uma frequência de 60 Hz. Você vai implantar 60 Hz fixo, esse compressor vai receber uma porrada muito grande, e aí esse ímã aqui, ele pode se perder, porque esse chaveamento que o IPM faz, faz o ímã ir acompanhando essa rotação, e vai aumentando, e até virar uma rotação máxima. Se você mandar um nível de frequência de 60 Hz fixo, o que que acontece? Esse compressor, ele pode se perder. Aí quando ele se perde, você continua mandando energia para ele e ele começa a aumentar a corrente. Aí você pode danificar o motor, porque você aplicou uma frequência fixa, alta, e pode danificar esse compressor. Então inicialmente ele pode até trepidar, parecer que está funcionando, mas se você analisar, é muito provável que você venha queimar esse compressor. Tá bom? Então toma cuidado, porque essa partida em rampa de carga do inverter, ela não está relacionada só a não ter o pico de partida, para não ter o consumo em ampere. Ela está relacionada a esse encontro desse chaveamento, que é esse chaveamento que vai fazer esse motor girar e, consequentemente, aumentar e diminuir a rotação. Beleza? Alguém quer botar algum comentário aí sobre o que foi explicado aqui agora? Tem aí? Ficou entendido, galera? Ficou claro? Quando eu tenho altas temperaturas, esse verniz sofre, esse óleo fica muito fino e deixa de lubrificar. E quando eu tenho retorno de líquido, esse líquido lava o filme de óleo que está sendo todo espichado. Espichado não é a palavra. Todo salpicado aqui por esse compressor. Esse óleo vai molhando tudo e resfriando tudo também. Você tem um golpe de líquido, esse líquido lava o óleo e acaba quebrando o compressor mecanicamente. Beleza? Tranquilo? Fechou? Então vamos lá. Alguém perguntou aí se a gente tinha, né, criado a placa universal inverter. A gente não criou, mas no AliExpress, no Ali, qual é o outro site? Na Shopee, na Shopee eu não sei. Mercado Livre, você tem aqui, ó, uma placa inverter universal. Job, essa placa universal inverter funciona? Tem gente que já está usando isso aqui como ferramenta. A gente falou isso aqui já há um bom tempo atrás. Utiliza essa placa como ferramenta. Olha só. Ela tem uma placa de evaporador que é igualzinho uma placa universal de on-off. É a mesma coisa. E, na verdade, é uma placa on-off. Ela só libera 220 para a unidade externa. Então, olha só. Essa alimentação acontece aqui. Quando o relé atraca, manda 220 para essa plaquinha aqui, que é a placa de potência, tanto é que tem um dissipador de calor aqui, ó. Vou levantar um pouquinho aqui para vocês verem melhor. Ó, a placa de potência, olha aqui, UV e W. E aqui a gente tem os capacitores, ó.
Então você pode comprar um conjunto desse aqui e botar dentro de uma case. E essa case virá uma ferramenta para você, para quando você tiver em dúvida se é o compressor inverter ou se é a placa, você pode ligar direto. Job, mas isso então resolve meus problemas? Nananina, não. Você precisa entender todo esse conceito aqui para poder, quando não conseguir resolver em algumas situações, saber qual caminho tomar, né? Então, vamos supor que você utilize isso aqui e está em curto. Pode danificar essa placa? Ó, geralmente ela tem uma proteção, mas pode danificar, vai saber. Então, cuidado. Isso não é a resolução de todos os problemas. A gente está buscando você entender o conceito para poder a gente entregar um benefício maior. Beleza? Bom, vou ligar aqui a placa. Se fechar um curto aí, você não fica triste comigo, não. A gente está ao vivo, né? Vou ligar aqui a alimentação dela em 220. Fechar curto aí, não reclama comigo, não, que não foi eu que liguei, não. Bom, eu estou aqui agora energizado. Vou ligar a máquina, beleza? Ó, vou ligar o ventilador. Ligou o ventilador e ela vai acionar o compressor agora. Ó, não partiu a primeira vez. Ó, pode ser um mau contato, partiu. Ó, olha ele funcionando. A gente consegue olhar para a câmera da Priscila? Pode pegar aqui de cima, Priscila, por favor. Ó, pessoal, olha lá ele rodando. Tá vendo? É o UVW sendo chaveado para poder isso acontecer, ó. Ó, tá vendo? Parei a placa. Ou seja, se eu tiver com dúvida se é a placa ou se é o compressor, eu posso usar uma placa universal como ferramenta e tá tudo bem. A gente não vai ficar escondendo aqui o jogo de vocês. Na verdade, a gente quer que vocês se adiante. Vai lá, compra a placa e bota na casezinha de vocês, bota logo da empresa. E no dia que o couro comer, tiver em dúvida, pega esse UVW, joga no compressor da máquina e vê se parte. E tá tudo certo. O que a gente quer é que você se aproxime da tecnologia, porque não tem outra opção. Agora, isso se resume a isso? Não. Tem erro de comunicação, tem erro de válvula de expansão eletrônica, tem situações que ela não vai se aplicar, e aí você tem que saber o conceito da parada. Ó, vou te dar um exemplo. Vamos supor que o compressor não parte. Aí tu fica na dúvida, é a placa ou é o compressor? Aí beleza. Aí tu solta o VW do compressor e bota a placa universal. O compressor não parte. Aí tu fala, é o compressor. Como que tu vai testar a placa? Pode ser o microcontrolador. Pode ser a parte de baixa do IPM. Então aí tem os testes a se fazer. Então assim, não acha que vai resolver todos os seus problemas com uma placa universal, que não vai. Beleza? Adianta? Muita coisa. Mas hoje vocês podem comprar essa plaquinha, montar a casezinha de vocês e ir para frente. Beleza? Vamos lá. Deixa eu desligar aqui. Tirar para cá. E vou aqui, ó. Só fazer um detalhe. Um compressor da Samsung, ó, não pode ser instalado numa máquina LG. Um da LG não pode estar na Carre. O da Carre não pode estar na Gri. Os compressores têm níveis de tensão e frequência diferentes. Beleza? Mesmo que seja a mesma capacidade, o compressor tem que ser do mesmo modelo do equipamento. Quebrou o compressor? Cara, mesmo compressor. Não dá para fazer a adaptação. Beleza? Vamos aqui. Dá uma olhada? Pode ser essa aqui agora, Xande. Pode ser essa aqui. Vamos lá, pessoal. Vamos dar uma estudadazinha nessa placa aqui. Tá dando para ver? Olha só. Aqui eu tô recebendo o 220. Olha o fusível aqui, ó. Tá vendo? 220. Olha só que caminho interessante. Esse 220 passa pelo varistor, que é aquele componente que, se vier um nível de tensão maior, ele rompe. Passa por um capacitor, que é o capacitor provavelmente do ventilador, ou não. Não, o capacitor do ventilador da LG fica fora. Passa aqui pelo circuito de filtragem. Esse circuito de filtragem vem vindo e vem aqui, ó, para a ponte de diodo que está aqui atrás. Máquina da LG, você não consegue trocar a pasta térmica fácil. O dissipador veio justamente aqui, ó, para não ter troca. A fábrica falou, não mexe na pasta térmica. Por quê? Porque a pasta térmica foi dimensionada para trabalhar aí com altas temperaturas. E olha só, você chega aqui na ponte de diodo,
310, 310. Vai pro capacitor, do capacitor vem pro IPM. Então toda essa trilha aqui maior, mais grossa, tá vendo? Olha o caminho mais grosso. Eu falo que aqui é a cidade alta e aqui é a cidade baixa. Essa cidade alta é mole de medir, 220, 220, 220. Deu bom? Deu bom. Voltou o áudio aí, galera? Galera reclamou do áudio aí nos comentários, mano? Fala aí que já voltou? Dá uma olhada aí. Bom, voltando aqui. Lembra que eu falei que eu não sou eletrônico? Olha o caminho que eu sigo numa máquina LG. 220, 220, 220, 220, 220, até aqui. Aqui é 220. Atenção que eu consigo medir tudo isso aqui. É porque eu delay. Já voltou. Beleza? Ó, 220, 220, 220, 220. Desse 220 entra aqui no centro, no eixo, e sai nas extremidades 310. Esse 310 vai para o capacitor 310 e vem para o módulo IPM 310. Ou seja, se você seguir esse caminho e chegar no P e no N medir 310, cara, daqui para trás está tudo ok. Só que esse está tudo ok sem o compressor funcionar. Pode ser que quando você bote o compressor para funcionar, alguém aqui abra o bico, porque aí tem alto ampere, alta temperatura. Então aí tu tem que ligar para ver se está chegando. Chegou aqui, esse caminho está tudo bem, a cidade alta está boa. E a cidade baixa? A cidade baixa, quando ela está morta, ela não acende LED, ela não chega a tensão de 5 volts no sensor. Então eu, sem saber, sem ser eletrônico, eu consigo identificar que um LED não está acendendo, que as níveis de tensão nos sensores não estão chegando. Então isso é um indicativo de que a parte de baixa não está funcionando. Não precisa ser um expert em eletrônica para você dar um diagnóstico numa máquina inverter. Claro, você quer trabalhar com reparo de placa? Aí é outra história. Mas aqui você consegue tranquilamente fazer o seu diagnóstico com um multímetro e um pouco de bom senso ali no que você está fazendo. Beleza, pessoal? E aí, olha só, essa é uma da LG, né? Vou botar aqui uma da Samsung, ó. Olha da Samsung. Mesma coisa, entrada 220, aqui já está o capacitor do ventilador. Entrou 220, passou pelo circuito de filtragem, e aí teve uma pecinha que eu esqueci de chamar a atenção, que é essa aqui, ó. Aqui, essa pretinha, PTC. E olha aqui na LG, essa pretinha, PTC. Esse é aquele cara que toda vez que está em curto, aquece. Então se a placa não dá nem sinal de vida, bota o dedinho no PTC. Se está muito quente, tem alguma coisa em curto. Quem é o curto? Não sei, vou procurar. Mas se ele estiver quente, você já sabe que tem alguém em curto. Fica ligado, isso é um termômetro incrível para diagnóstico. Passou pelo circuito de filtragem. Entrou no módulo, esse módulo aqui não é um módulo IPM comum, não é um módulo, não é uma ponte de diodo comum. Esse é um componente que a gente também ensina a testar. Ele substitui a ponte de diodo e toda a parte de correção do fator de potência junto aos capacitores. Então parece muito com o IPM, tá vendo? Mas não é. O IPM é esse. Como que tu sabe, Job, que a estrutura física é parecida? Olha o VW saindo aqui, ó. O que sai o VW é o IPM que aciona o compressor. Então todo esse circuito aqui, se no 310 tu medir chegar aqui, quer dizer que daqui para trás tá tudo ok. E a parte de baixa, Job? A parte de baixa, a cidade baixa. Tem LED acendendo? Não. Tem tensão nos sensores? Não. Então o circuito de baixa pode estar com problema também. Beleza? Tranquilo, pessoal? Bom, tem pergunta aí, Maurão? Tem pergunta aí? Vamos ver se tem pergunta aí. Quando tenho que fazer vácuo no compressor? Sempre, Cristiano. Vácuo abriu para a atmosfera, tem que abrir.
tem que fazer o vácuo. Abriu para a atmosfera, faz o vácuo. Tirou o fluido, faz o vácuo. Vai reoperar, faz o vácuo. Vácuo é vida, meu irmão. É o processo mais lindo que tem na refrigeração, o processo de vácuo, o processo de evaporação da água através da diminuição de pressão. É lindo. Vamos lá. Job, vi um compressor com etiqueta escrito R410A E32. Quer dizer que é possível utilizar tanto em máquina 410 como 32? Bem provável que sim. Mas olha só, você tem que respeitar os projetos. As condições termodinâmicas do R32 são diferentes da do R410. Por exemplo, se você precisa de 800 gramas para uma máquina de 12.000 BTUs no 410, para uma de 32 você precisa de 600 gramas. Então olha só, a gente está falando aí de um percentual gigante de massa. Então, sempre costuma colocar o mesmo compressor. Toda vez que no inverter você vai adaptar, você pode estar gerando um problema. Aí eu paro para analisar. A gente já tem um monte de boleto para pagar. Já está cheio de problema. IPVA está caro. O cliente na cabeça, o sol batendo. Creche, escola, tudo. Tu vai arrumar mais um problema trocando um compressor que não é o dele? Meu irmão, isso é dor de cabeça. Segue o modelo do compressor. Mas essa dúvida sua é muito pertinente. R410, R32, pode ser o mesmo compressor? De acordo com o projeto, sim. Mas coloque o compressor do mesmo modelo. Pode ser que ele atue no R32 e pode ser que ele atue no R410A. Quer um exemplo? A Danfoss tem vários compressores de frio alimentar, de refrigeração comercial, que contemplam um ou dois ou mais fluidos. Isso é natural. O projeto que vai determinar qual tipo de compressor você vai usar. Não só o fluido, mas todo o projeto. Beleza? Pessoal, para mais informações do curso, está aqui, ó. Esse aqui é o QR Code da compra, que você vai comprar com desconto. Beleza? Já me falaram ali que 1.000 pessoas já compraram. Tô igual aquele mentiroso da Polishop. Tá vendo? Porra nenhuma. Ó, galera que quer comprar aqui tá com desconto, hein? Eu sou contra desconto em curso, porque o cara tem que comprar o curso não por desconto financeiro, mas sim por interesse em estudar. É igual Black Friday de curso, irmão. Eu nunca, não vou falar nunca não, que nunca é muito poderoso. Mas dificilmente você vai me ver fazendo Black Friday. Por quê? Porque eu acho que a Black Friday não é um estímulo para o cara estudar. O cara tem que vir. Pô, jovem, mas o valor às vezes pode se tornar mais acessível. Sim, mas o cara que quer avançar, isso não é parâmetro. Ele vai para cima mesmo, dá um jeito, parcela. Eu, para fazer o meu curso de Chile no Ceará, peguei o cartão da minha tia. Por isso que eu dou sempre esse exemplo na palestra. Tia, passa lá que eu quero fazer o curso. Porque eu queria avançar, então vamos embora. Mais dúvidas aí, Maurão? Vamos fazer, tirar mais umas dúvidas aí para encerrar? Climax ar-condicionado. Aquele é o módulo IGBT parecido com o IPM? Não, na verdade o parecido com o IPM é um componente que ele faz o processo de retificação mais a correção do fator de potência. Ele auxilia na correção do fator de potência. Então assim, quando você geralmente retifica numa ponte de iodo, você tem a mudança de 220 para 310. Aí você precisa de um reator, de um transformador... De um transformador não, desculpa, de um reator, de um capacitor, para poder fazer essa correção do fator de potência. Essa pecinha, ela já faz isso, tem um IGBT, um diodo isolador ali dentro, para poder fazer esse circuito acontecer. Na verdade, ela é um circuito integrado. E aí, ali, ela faz essa magia acontecer e o capacitor está fora. Mas ela não é o IGBT. Na verdade, o módulo IGBT é o próprio IPM. Beleza? Tá aí o Márcio e Sal. Tomoto, fala Márcio, tudo bem? Se tiver problema na parte de baixa da placa, tem que trocar ou tem manutenção dela no curso? Boa, Márcio, o nosso curso não é voltado para reparo de placa. Quer ver uma coisa que a gente pode trocar na parte de baixa? Bom, às vezes um resistor está nitidamente, mas assim, nosso curso não é um curso para reparo de placa. O nosso curso é um diagnóstico. Esse é o problema. Tenho certeza? Tenho. Troca a placa. Agora, se você quiser ter a certeza e mandar essa placa para um eletrônico, aí fica a seu critério, beleza? Mas assim, é aquela certeza de falar assim, pô, é essa peça. É muito chato você condenar uma peça, fazer o cliente comprar ou mandar para reparo e não ser a peça. É muito comum o cara da eletrônica falar, ó, essa placa tá boa, né? Ela não. Entendeu? Até porque o pessoal da eletrônica, para testar essa placa de maneira ímpar, deveria ter a carga do compressor.
Ela a frio é um tipo de teste. Ela com compressor em carga é outro tipo de teste. Então, na bancada, será que ele vai ter possibilidade de testar essa placa em carga com o compressor atuando? Nem sempre ele consegue. Beleza? O Lauander consegue, alguns outros eletrônicos conseguem, mas não é todo mundo. Beleza? Isso não é uma live, isso é uma aula. Quero ver quando tu descobrir que tudo que eu tô falando aqui é mentira, meu patrão. Aí, olha. Olha o problema aí. Grande Fagner, um abraço, meu irmão. Há quem diga que inverter não presta. Esse aí não é meu amigo, não. Mas vai virar meu amigo. Tem mais dúvidas aí? No boleto, divide em quantas vezes? 3 vezes, né, Mauro? É 1 mais 2. 1 mais 3? Ah, é 1 mais... Pô, que moral, hein? Dá uma entradinha e mais 3 boletos. Só vai fazer igual o TechPix. Eu falei, TechPix só pegava 1, via que a câmera ruim, não pagava mais. Aí dava ruim. Tem mais aí? Pessoal, aproveita aí que a gente já vai encerrar a live. Tá aqui, ó. Ih, cara, eu sempre erro aqui, ó. Esse é o QR Code da compra com desconto. Nesse treinamento, ensina instalação. Boa, Márcio. Não é um intuito. O intuito é a manutenção, mas a gente tem uma aula completa de instalação. A gente instala uma maquinazinha do zero para você saber ali também. Aula top. Processo de vácuo, pressurização, carga por massa, leitura de parâmetro. Primeira sem segunda. Pode ir sem medo que... Quem não gostar, cara, a gente devolve a grana. E sem problema nenhum. De fato, o curso é muito bacana. Mas, cara, ter o curso com uma galera satisfeita, graças a Deus, até hoje, acho que a gente não teve uma reclamação, né, Mauro? Mais de 2 mil alunos aí, presencial e online. Cara, e graças a Deus, a gente teve uma grande parte aí... grande parte não, na verdade, eu acho que chegou a beirar a unanimidade ali de o pessoal feliz e satisfeito com o conteúdo, porque a gente... Cara, a gente se dedicou muito para fazer esse material. Esse material está sendo elaborado desde 2017, 2018. Então, de lá para cá, a gente vem batendo no inverter com força para poder entregar um conteúdo bacana e sério para vocês. Um conteúdo sério. Beleza? Josué Costa. Fala, Josué. O curso online tem suporte via WhatsApp ou um grupo para posterior dúvida? Tem, meu patrão. Tem um grupo lá com os alunos, com o próprio... pessoal, e se a dúvida agarrar, já fez tudo? Fez. Me liga, liga pro Mauro, liga pro Valdemir, a gente vai estar ali para ajudar. Além do grupo, tem as dúvidas da plataforma, que você pode botar na plataforma também. Então, dificilmente fica alguém para trás, tá? Eu acho que nunca ficou ninguém para trás, não. Se ficou alguém para trás, eu não sei. Mas a gente dá todo apoio ali pro pessoal. Mas aí, Pedro, ô Maurão. Acabou o tempo? Tamo com quanto aí, Xande? YouTube? 234 no YouTube. E o Instagram? Previsão para o curso presencial. Bom, a turma está lotada de agora. Deve ter uma turma em março, né, Mauro? Final de fevereiro. Final de fevereiro, aos sábados. E uma início de março, tem pouquíssimas vagas. E uma início de março, as vagas já estão... Porque no verão, a galera apanhou muito no verão. Aí começou a galera... Oh, meu irmão, porque de fato, cara, tem muita máquina inverter na rua. E mesmo que você vá fazer o presencial, faz um online, cara. O online vai te dar uma base legal. Todo mundo que veio aqui fazer o presencial com a base do online teve um aproveitamento melhor. Ele fez uma preparação ali bacana. Márcio e Sal de novo. No curso teremos materiais de apoio... Cara, você tem uma apostila de 316 páginas. Você tem um link com vários manuais no Drive para você acionar vários manuais de fabricante de inverter. Você tem o grupo do WhatsApp, tem a gente na plataforma. Então, assim, tem a lista de ferramentas que você confecciona. Cara, é um curso muito bacana. Muito bacana mesmo. Eu sou suspeito para falar, né? Eu tô vendendo ele, aí é brabo. Ó, Marcão, Job, sempre fiz vácuo, é mentira. Pode seguir aí, Marco Aurélio da Girassol, ele não faz vácuo. Ele tem bomba de vácuo, mas ele não faz vácuo. Mas é um baita de um profissional. Bom, galera, vamos encerrar aí? Vamos fazer o sorteio? Bora? Não, já dá, já deu. A gente já tá aí com 2 horas de live, não já, Xan? O pessoal não aguenta mais ouvir minha voz. Vai mandando pergunta aí enquanto a gente vai organizando o sorteio. Tem um amigo que fala que inverter não presta, porque não sabe consertar. Cara, na verdade, não saber consertar não é motivo para ele não gostar, né? Até porque ele vai ter que gostar.
querendo ou não, ele vai ter que se aprofundar, então não tem jeito, né? Não é mais uma opção. Alphatec Climatização, quantos anos de acesso ao curso? Boa, Alphatec. É o Léo? Grande Léo, se for o Léo, manda um beijo para ele aí. 2 anos. Por que que a gente bota 2 anos? Porque curso vitalício deixa a gente preguiçoso, é natural. Eu fico preguiçoso com curso vitalício. Comprei um curso de edição de vídeo, é vitalício, nunca vi. Porque eu falo, não, vou ver, nunca vejo. É 2 anos. 2 anos é, passou do tempo de tu avançar, irmão. E a gente quer isso, que você avance. O intocável, falha de IPM, o que fazer? Trocar a pasta térmica? Pode ser a pasta térmica, pode ser o IPM em curta, aí você vai aprender a testar aqui no curso, pode ser o próprio compressor, pode ser excesso de fluido, pode ser condensador num local muito quente, o IPM muito quente dá falha de IPM, pode ser condensador sujo, pode ser vários fatores, pode ser nitrogênio. Igor Tavares, fala Igor. Baixa carga de fluido refrigerante, pode alarmar alta temperatura no sensor de descarga? Com certeza! Ótima pergunta! Olha só, pessoal, uma falta de fluido refrigerante no evaporador faz esse pouco fluido refrigerante ganhar muito calor. Ou seja, ele sai do evaporador muito quente e ele vai para onde? Para o compressor. Quando ele entra no compressor muito quente, ele não resfria o compressor, e ele faz essa energia, ele absorve toda essa energia no compressor numa quantidade menor de fluido. Ou seja, já parou para analisar quando você passa pouca água no chuveiro, a água sai muito quente? É a mesma coisa. Pouco fluido no compressor, o fluido sai muito quente. E aí a temperatura de descarga é o principal indicador para uma deficiência de fluido. Então o que que você pode ter? Uma deficiência de fluido vai apontar lá no sensor de descarga, alta temperatura de descarga, ou uma obstrução, aí tem que ver, beleza? Bom, como é que vai funcionar o sorteio, pessoal? Pode encerrar o sorteio? Vamos encerrar o sorteio, vou responder mais umas dúvidas aqui se eu souber, beleza? A galera que já se inscreveu no sorteio, vamos sortear já já, e a galera que não comprou, essa é a hora, meu patrão, faz teu nome aí, ó. Pega aqui, ó, QR Code aqui, ó, e clica aí, se abraça, vai ser feliz, porque o mercado já mudou, então, vamos para cima. Job, fala mais sobre a LG Inverter 9000, que a placa fica úmida, qual a solução? Cara, se a placa fica úmida, provavelmente a umidade desse ambiente é muito alta, pode ser próximo da praia e tal. Então assim, aí tem que avaliar, porque eu moro no Rio e dificilmente pego placa da LG úmida, tá? Se ela ficar úmida de uma maneira não tão excessiva, o próprio verniz vai proteger essa placa, porque a água não vai penetrar no verniz, beleza? Então tem que avaliar, cada caso é um caso. Nesse teu caso aí eu precisava avaliar, entendeu? Tem mais aí, Mauro? E aí, vamos pro sorteio, galera? O que tá faltando? Encerrou, beleza. Existe algum teste específico que obrigatoriamente tem que ser com a máquina alimentada? Boa pergunta. Quer ver um teste que tem que ser com a máquina alimentada? Quando o compressor tenta partir e não parte. Olha só, você não tem o P e o N lá do módulo IPM? O P e o N fica medindo tensão nele lá, 310. Na hora que o compressor tenta partir, vê se essa tensão vai cair muito. Porque se o capacitor da placa, aqueles capacitores grandões, estiver com baixa capacitância, ele não consegue sustentar esse nível de tensão. Se você tiver um problema no barramento DC, que é capacitor, pão de diodo, módulo IPM, se tiver um problema naquela região ali, pode ser que essa tensão não suporte. Então, tem alguns testes que você faz com a máquina ligada assim. Por exemplo, saber se está chegando 220 na ponte de iodo e saindo 310. É um teste com a máquina ligada. Então, tem vários testes também com a máquina energizada. Por isso tem que ter um multímetro com a ponteira fininha. Então a tua ponteira já não pode ser aquela ponteira que parece uma caneta Bic. Tem que ser uma ponteira fininha para os testes serem mais eficazes. Essa fininha perfura o verniz com facilidade, porque o verniz isola o contato da ponteira. Tem vários detalhes. Máquina inverter não pode ficar sem um parafuso de fixação no módulo IPM. Ficou sem aquele parafuso que sai sujo de pasta térmica, ele pode ocasionar um dano. Então, toma cuidado, pequenos detalhes fazem a diferença na máquina inverter. Jorge Reinaldo aí de novo, ó. Job,
Como saber que estamos comprando nitrogênio puro? Alguma dica? Cara, isso é um problema. Na verdade, se você comprar direto, de repente, eu não sei se a White Martins vende direto, mas comprar com empresas de procedência, que é mais caro e demora. Agora, esse nitrogênio que vem na rua aí, a gente tem que se atentar, cara, tomar cuidado. Mas assim, o ideal é procurar empresas sérias que fornecem esse insumo de maneira bacana. Pessoal, como que tá o sorteio aí? Jorge, vamos fazer o seguinte. O Xande vai colocar na tela a planilha, vai ver do número 2 até o último. Tá. Vai colocar o sorteador, tá. Vai realizar o sorteio e vai voltar. Então o Xande vai botar a planilha na tela aí. Aí, bora, Xande de Pilares. Olha aí, planilha na tela. Cara, é ideal tapar o e-mail, né? Se quiser tirar da tela aí, tapa o e-mail para não fornecer os dados de ninguém. Pode ser? Não dá, não? Cara, então tira da tela aí. Tá, Pedro? Oi? Ah, é o Instagram? Ah, é o Instagram, não é o e-mail, não. É o Instagram. Rapidinho, galera. É o Instagram. 187 pessoas se inscreveram no sorteio, beleza? Primeiro a gente vai sortear a caixa de suporte. Caixa de suporte da Gallant, beleza? Tá a planilha na tela aí. Vamos pro sorteador. E o número que der no sorteador, a gente vai caçar o nome do amigo lá na planilha, beleza? Gordinho, tá participando do sorteio não, né? Pelo amor de Deus, hein? E aí, Xande, vamos nessa. Deixa eu dar uma olhada aqui. Pô, se esse sorteio estivesse trazendo a minha morte, eu tava felizão, eu ia demorar pra caramba pra morrer. Sério? Olha o operador, fica doido. Porra, Bruno. Aí, o sorteador aí, ó. Pode soltar, sorteio aí, meu. Mauro, dá uma olhada nos comentários aí. Número 85. Número 85 vai ganhar uma caixa de suporte da Gallant, no qual a Gallant vai enviar direto pra você aí, com o teu nome do amigo. Vamos lá buscar. Ah, vai ver aí agora na planilha, 85. Tem como botar a planilha na tela? É que tem um delay. Ah, tá aí, ó. O ganhador é o Jamerson Amorim. Engenheiro mecânico Jamerson Amorim. Tá aí, ó. Nosso amigo Jamerson Morim foi o vencedor de uma caixa de suporte do condensador da Gallant. Beleza? Então, Jamerson, parabéns. Obrigado por ter participado da live aí. Tá? Agora vamos para a cadeira gamer. Vamos sortear a cadeira gamer. Vamos lá. Vamos lá, sortear a cadeira gamer. Galera que não comprou o curso ainda aí, ó, pode se abraçar, hein, rapaziada. Vamos lá. Sorteando. Ih, saiu o mesmo número. Que sorte é essa, meu? Isso aí deve ter dado dízimo em dobro. Tá doido, rapaz. Ganhou dois sorteios numa tacada só. Que chave é essa? Vamos lá. Tô calmo, tô calmo. Não manda eu ficar calmo não, que eu fico nervoso. Vamos lá. Show. Vamos ver qual é o número aí de sorteio. Como é que tá nos comentários aí, Mauron?
O pessoal tá aguardando. Cadeirazinha gamer. Show. Então deixa eu falar um pouquinho do rei da mesa. Pessoal, estamos organizando ali para fazer o sorteio da cadeira gamer. Eu queria agradecer a presença de todos vocês. Obrigado, tá? É muito difícil vender curso no cenário que a gente está hoje. Tem muito curso, muitos bons, né? Mas assim, a gente não quer fazer um curso para vender curso. A gente quer fazer um curso para poder melhorar a vida das pessoas. E a educação salva pra caramba, ela salva. Ela me salvou, ela salvou meus sócios, ela salvou as pessoas que estão ao meu redor. Então, assim, o ar-condicionado ele tem a possibilidade imensa de melhorar a vida de um cara que trabalha no dia a dia aí na refrigeração. Então, através da qualificação, da educação, a gente acredita que você pode melhorar a condição da tua família, a tua condição. Então, esse é o intuito. É bacana encontrar alguém na rua e falar, pô, cara, ó, pô, consegui melhorar. Então, a gente não está falando só de grana. A gente está falando do conceito de ser refrigerista. Então, obrigado a presença de todos vocês. Amanhã, a gente tem um programa chamado Rei da Mesa. Vai passar no Instagram. É um quiz, é um jogo de perguntas onde duas pessoas, dois refrigeristas vão se enfrentar. E os dois que se enfrentarem numa competição de 20 perguntas, quem ganhar vai levar um Pix de R$500 para casa. E aí esse que ganhar vai ser o rei da mesa. Esse rei da mesa, já a gente já vai sortear o cara que vai enfrentar ele semana que vem. Só que semana que vem o tema é outro. Amanhã o tema é fluido refrigerante. No outro vai ser outro tema. No outro vai ser outro tema. Então o rei da mesa vai ser um programa educacional no Instagram, Jobinei Palmeira, amanhã às 8 horas. Vai ser uma competição muito legal. Cara, algo nunca visto aí no nosso cenário. A gente vai ter uma parte de educação e entretenimento no nosso segmento de ar-condicionado e refrigeração. Então espero vocês amanhã lá no Instagram, às 8 da noite, o Rei da Mesa. Se eu tiver voz ainda, né? Claro. Lembrando que é no YouTube e no Instagram. Nem eu sabia dessa. Beleza? YouTube e Instagram. Beleza? Então amanhã o Rei da Mesa, não perca. O ganhador vai levar R$500 na hora. Se eu tiver dinheiro para pagar, né? Tem essa. Sorteio. Vamos pro sorteio? Vamos embora. Ó o sorteador aí da cadeira gamer. 136, meu patrão. 136. Quem é o homem? Quem ganhou a cadeira gamer? Vai assistir o Rei da Mesa aí nos próximos episódios lá na frente. Sentadinho ali, igual o gordinho tá sentado, relaxado. Derretendo igual o Sander. R$136, vamos lá. José Eduardo dos Santos Salles. José Eduardo dos Santos Salles ganhou uma cadeira gamer da Galant. A gente vai entrar em contato com você, meu amigo. Vai enviar essa cadeira para você. Muito obrigado por ter participado da live. Muito obrigado por vocês estarem presentes com a gente, né? Obrigado a todas as pessoas envolvidas que ajudaram a gente, Pedro, Mauro, Valdemir, a galera que está aqui, Gordinho, Barrofo, minha irmã, o Gilson, a Cássia, o Valdemir, tem uma equipe gigante. Mostra a galera aí, ô Pri, por favor. Olha a estrutura aí, pessoal. Olha aí, ó. Tá todo mundo aí, ó. Olha lá o professor lá, não quer nada. Beleza, pessoal? Então a gente fez com muito carinho, com muita dedicação, para que você possa ter um conteúdo sério, legal, íntegro, honesto, para que você possa avançar na tua profissão. Obrigado mais uma vez, Oficina Escola agradece. Lembrando que a gente está aberto o curso de VRF no Carnaval. Quem quiser ainda tem vaga no Carnaval. Eu sei que é complicado explicar para a patroa comprar uma passagem para vir no Rio no Carnaval estudar. Eu sei que é difícil, mas vale a pena. Vem no Carnaval, depois vão ter cursos de VRF também, outras turmas, março, abril e vamos para frente. Então quem quiser saber também sobre a turma de VRF, recomendação, faz um inverter antes de entrar no VRF, beleza? Super beijo, um abraço, fiquem com Deus, vamos para cima que a vida é agora e dinheiro é papel. Valeu galera, um abraço!